Boa tarde a todos que fazem a Web TV, Simão Dias, o melhor canal do esporte de Sergipe e também que mais cresce no Brasil. Estamos direto do estádio estadual da cidade de Simão Dias, onde daqui a pouco, às 15 horas, teremos um grande jogo. Um jogo que promete, um jogo decisivo para ambas as equipes, tanto do Independente, o time da casa, quanto o time do 7 de junho, que vem em busca da vitória, porque só a vitória pro 7 de junho leva a classificação. O Independente vencendo hoje, o Independente já está classificado. Mas o 7 de junho tem que vencer essa partida de hoje e vencer na quarta-feira o Boquiense no seu domínio. Então esse jogo promete. E para trazer as primeiras informações das equipes, eu estou aqui com o mais bem informado, o repórter mais bem informado, Iveson Soares. Iveson, boa tarde. Boa tarde, Marcos Paulo. Boa tarde a todos os telespectadores. Galera que está esperando aí a transmissão e ansiosos para esse jogão, jogão que promete entre Independente e 7 de junho. E informação importante dos dois times aqui, o 7 de junho. Tem 7 de junho, tem hoje um desfalque importante, que é o capitão, o Alan Santana, né, que está machucado hoje. Tá? E pelo lado do Independente, a gente tem aqui a estreia do goleiro Washington, né, com passagens pelo Caucaia, Navegantes, Imperatriz, Sobradinho. Hoje vai ser o goleiro titular do Independente. Fernandinho também não joga hoje, que está suspenso. Tá, e o zagueiro Léo Rito foi poupado desse jogo de hoje, vem jogando em sequência, né? Tá cansado, então o técnico Valdo deu uma poupada hoje nele, Marcos Paulo. Iveson, você falou aí do Fernandinho, que é terceiro cartão, não é isso? Isso. Vem jogando muito bem, muito fazendo bem. Um grande campeonato, Fernandinho, é Iveson. E quem entra no lugar dele, Iveson? É o Arão, Marcos Paulo. É o Arão, então vai ser mais uma improvisação, não é mais isso, mais uma improvisação, técnico Valdo hoje, né? Remontando a equipe ali, o setor defensivo ali, Marcos Paulo, o setor de meio de campo remontado para esse jogo contra o 7 de junho. E com esse o zagueiro Léo Rito, que vinha sendo titular nas últimas partidas, Iveson, que foi poupado, quem é que entra no lugar do Léo Rito, Iveson? Quem entra é o Aran, Marcos Paulo. O que entra é o Kevin, não é isso? Kevin no lugar do Aran, ou do Léo Rito. O técnico Valdo hoje... É um quebra-cabeça para montar essa defesa, esse meio ali do Independente. E só para frisar e falar do Kevin, o Kevin teve uma participação importantíssima
né? Naquela vitória contra o Amadense, Iveson. Foi verdade, Marcos Paulo. Kevin teve uma participação importantíssima e... Já temos as escalações, não é isso, Iveson? Já temos, vamos bater de pronto aqui as escalações das equipes. Vamos começar com o time da casa, né? É o Independente, o time mandante. Temos as escalações daí da equipe, como você frisou aí, entra o goleirão Washington, né? O Washington. Vamos lá, Marcos Paulo. Vamos lá, o Independente vem com o seu time titular hoje, aqui nessa tarde na cidade de Simão Dias, com 12 o goleiro Washington, 2 Brandon, 3 Lucas Carioca e 6 Kevin. 8 Aran, fechando o sistema defensivo da equipe do Independente. O meio campo é aquele tradicional, né? Com o Chuva, o Gianluca, o Jean Dentinho, que é outra novidade também isso, na equipe do Independente. E o trio de ataque é o Caça-Rato, o Renatinho e o Caranguejo, né? E o Carangol, né? Que desencantou na última partida, Iveson. Vem dando certo, né, Marcos Paulo? Dando certo aí esse ataque. Quantos gols, Iveson? O Caranguejo, que é o artilheiro da equipe do... Quatro gols, Marcos Paulo. O Caranguejo tem 4 gols. É um dos artilheiros aí da Série A2 do campeonato, Marcos. Tem também o Matheus. Tem o Alisson Santos com 4 gols, do 7 de junho também, que joga hoje. Tem o Matheus do Olímpico com 6, que é o artilheiro do campeonato. E temos também a escalação da equipe do 7 de junho, da cidade de Pedrinhas. É o 1, é o goleiro Wesley Pena, 2, Israel, 3, Fabrício, 4, Baiano, 6, Rivaldo. No meio campo vem com 5, Rafael Assi, 7, Matheus, 8, Wilson Júnior, 10, Lucas Sergipe, e o ataque... É também o Arthur, camisa 9, e o Antônio, camisa 11, e o Arthur Iveson. Também, para lembrar também, o Arthur tem 4 gols na competição. Arthur, muito bom jogador, Marcos Paulo. Forte, né? Cara forte, de boa estatura, né? Finaliza bem. Mobilidade, né, então, é um cara perigoso. É um 9 verdadeiro esse, viu, Marcos Paulo? 9 de ofício aí, viu? Então, esse jogo promete, viu, Iveson? Esse jogo aqui na tarde, a tarde nublada aqui na nossa cidade maravilhosa, Simão Dias... Um jogo que promete, um jogo importantíssimo para ambas as equipes que buscam a classificação na Série A2 do Campeonato Sergipano. E lembrando que também temos a arbitragem. Já temos a arbitragem aqui com o árbitro central da partida, Luciano da Silveira Santos. Primeiro assistente, Thiago Reis. Segundo assistente, o Jadson Alves. Quarto árbitro é o Rodrigo César. Esse é o trio... O trio de arbitragem com o quarto árbitro aqui nessa tarde na cidade de Simão Dias. E só lembrando também, ao informar os nossos telespectadores, né? Que aqui também são muitas informações, vamos colocar aqui a tabela, né? Do grupo D aqui, classificação. A classificação do grupo D, que tem a seguinte: Independente é o primeiro colocado com 14 pontos, segundo... Boquiense, segundo é o Boquiense com 13. Terceiro, 7 de junho com 11. Quarto é o Olímpico, também com 11. E quinto é o Amadense com 8. E no último colocado é a equipe do Botafogo com 2 pontos. Só para corrigindo aqui, daqui a pouco a gente atualiza essa tabela. É a seguinte informação: Independente tem 14 pontos. Boquiense. O Boquiense tem 13. 7 de junho é o terceiro com 11. O Olímpico é o quarto com 11, a Madense é o quinto com 8 e o Botafogo é o lanterna do grupo com apenas 2 pontinhos. É, Marcos Paulo, e zerou o saldo, né? O Independente, né? Foi importante essa última vitória que zerou o saldo, né, Marcos Paulo? Muito bem, isso. Muito bem lembrado. A equipe do Independente é uma que mais sofreram gols nesse grupo, né? Fez 14, sofreu 14 e fez 14, fez, né? 14, isso. Rapaz, é impressionante, né? E o Valdo tem que mexer, tem que fazer alguma coisa para esse sistema. É porque também, Iveson, foi aquela goleada lá no primeiro turno contra essa equipe do 7 de junho, Iveson. É, Marcos. E falando de algo interessante, que daquela derrota, tudo mudou depois daquele jogo, né, Marcos Paulo? Foi diferente, né? Os jogos foram diferentes já do Independente, outro posicionamento dentro de campo, outra motivação. Né? Foi importante aquele resultado para a motivação, né, do Independente. E que sacode, hein? Foi o trator que o 7 de junho passou por cima do Independente, então mudou tudo da água pro vinho, não foi? Foi verdade, isso aí, Marcos Paulo. E, Iveson, vamos trazer também alguns classificados, não é isso?
Já temos alguns classificados já foram definidos. Do grupo A, o Guarani de Porto da Folha e o América de Propriá já estão classificados. Só resta saber a classificação, né? Quem será o primeiro, né? Quem vai ser o primeiro ou o segundo colocado. No grupo B, o Estanciano já está classificado como primeiro colocado. Em segundo, o Rosário Central. No grupo C, o Barra é o primeiro colocado. Aí fica uma briga entre Falcon e Coritiba para decidir qual é o segundo colocado. Já no grupo do Independente, que é o grupo D, que bolo, hein, Wilson? Tudo embolado nesse grupo, hein? Mas ainda com aquela vantagem boa de 3 pontos, né, Marcos? Ainda com aquela vantagem boa de 3 pontos, mas tem que ser... Tem que estar aceso, né? Tem que estar aceso para esse jogo de hoje. Com certeza. Com certeza aqui é um jogo importantíssimo. E para lembrar também que o Independente, Wilson, já faz a sua melhor campanha da história. Isso. O Independente com 14 pontos já faz a melhor campanha dele na Série A2 do Sergipano, que começou no ano de 2014, lá atrás, no primeiro ano do Independente. Só lembrar o pessoal que o Independente é fundado em 2007, ou seja, o Independente tem 14 anos de fundação. Agora profissional, o Independente começou em 2014 e que conseguiu a pontuação de 13 pontos. 13 pontos o Independente conseguiu, ou seja, com 14 pontos hoje, no Série A2 do 2021, o Independente já melhora a sua pontuação, ou seja, a melhor pontuação da história do Independente. Isso. E outra com grandes chances de classificação. Isso. Mas, Paulo, falando até de dados interessantes sobre até o 7-1 que o Independente sofreu lá no contra o 7 de junho, Marcos, naquele jogo, por coincidência... Até hoje, na história da Série A2, existiram 7 placares de 7-1. 7 placares de 7-1. Por coincidência. E desses 7 placares, o Independente tomou 3-7-1 desses 7 placares. Então, tá na história no fator negativo, né, Marcos Paulo? Tá na história. A maior goleada até hoje da Série A2 foi lá em 2012, Neópolis 12-0 no Canindé. Essa foi a maior goleada da história da Série A2. Viu, Marcos Paulo? Wilson, e então, já que você puxou esse assunto, no ano de 2014, o ano do 7-1 do Brasil na Alemanha, Wilson, na Copa. Que coincidência, Wilson. Por isso que você é considerado o mais bem informado. Considerado como o Wilson Dias, o mais bem informado. Aí pegou pesado. Mas, não é isso, Wilson. Foi interessante, né? É interessante essa mística toda aí, tem todo um dado... estatístico aí, mas algo inusitado, né, Marcos? E o futebol tem dessas coisas, né, Edson? Tomou 7-1 na segunda rodada do campeonato do 7 de junho e hoje, né, é o líder, o Independente é o líder e o 7 de junho é o terceiro colocado. Mas, Paulo, e outro dado aqui, outro fator aqui, outra informação até importante, olha, foi o último 7-1 que o Independente tomou foi pro 7 de junho de 2018 também. E o Independente também tomou 7-1 nesse mesmo campeonato, na Série 2 em 2018, do Lagarto. Foi 2-7-1, então, resultados ruins, mas hoje aqui tudo mudou, Marcos Paulo. Hoje aqui tudo mudou, a equipe é outra, a motivação é outra. O Independente então, é o líder, não é isso, Wilson? Independente é o líder. Se ganhando hoje, já garante a classificação, não é isso? E joga na quarta-feira buscando o primeiro colocado do grupo. Mas o jogo de hoje é fundamental para as equipes, tanto do Independente, que também um empate não é de toda ruindade aqui não para o Independente. Dos males o menor, né, Marcos? Dos males o menor, né? Se o Independente sair com empate aqui, ele depende na próxima quarta-feira diante do Lanterna, o Botafogo. Uma vitória simples, né, que ele garante a classificação, mas hoje o importante é vencer aqui. As equipes já batem bola no belo gramado, né, Ibsen? Mais uma vez a gente ressalta esse belo gramado aqui no Estádio Estadual da cidade de Simão Dias, cuidado pelo nosso grande amigo aqui, nosso Luiz do Nacional e o Flávio, né, que dá aqueles tapa de qualidade nesse gramado para que tenhamos uma boa partida. Inclusive, Ibsen, eu chego a falar que esse está entre os 5 melhores gramados do estado, Ibsen. Pronto, então só parabenizar a toda a equipe, é o Luiz que se dedica, o Luiz e o Flávio se dedicam muito, né, ao cuidar desse gramado. Tem que ter pessoas assim, Marcos Paulo, que gostem do esporte, gostem do futebol, né, para darem o melhor. Marcos Paulo, vou trazer outro dado importante aqui também, viu?
Série A2 que começou em 1964, Marcos Paulo. Os maiores campeões da Série A2, o próprio IA com 3 títulos, Maruinense, o Olímpico de Pirambu, que depois se tornou Pirambu, e o Boca, com 3 títulos, todos com 3 títulos. Tá bem, Marcos Paulo? Que hoje, né, Ivson, o Pirambu, bem lembrado, não existe mais o Pirambu. Não existe. O Boca Juniors hoje é primeira divisão, o Maruinense, segunda divisão. E o próprio IA tá também penando, mas já foi desclassificado. Então, a gente traz um pouco das histórias, hein, Marcos? Vai pesquisando, vai trazendo um pouco da história da Série A2, né, que é importante, né? Muito bem, Iveson, aí quero mandar um abraço pro Ribeiro aí, né, que também que tá nos assistindo aqui na Web TV, trazendo o melhor do esporte para você. E as equipes já vão ao vestiário para começar daqui a pouco a partida. Bateram bola, aqueceram, faltando 9 minutos para o começo desse grande jogo, um jogo que promete, um jogo que você só assiste aqui na Web TV, trazendo o melhor do esporte com qualidade para você, né, Iveson? Falando, Marcos Paulo, ressaltando a qualidade da imagem da Web TV, né, Marcos Paulo? Sensacional, Iveson, é falado por todos, a qualidade, né, o trabalho dos nossos câmeras, o trabalho da nossa produção aqui com o Edgar, com o Magno, para trazer a melhor qualidade, com o Maurício aí, que é o câmera das alturas. Tem Maurício, é o câmera das alturas, chegou também um convidado aqui, Maurício também, viu, Marcos Paulo? Tá aqui também, marcando muito presença, veio assistir o Independente aqui contra o 7 de junho. E o Gabriel, que é o câmera, né? O câmera da emoção, na verdade, que é os jogadores, né, Iveson? Quando tá fazendo o gol, estão tudo buscando o Gabriel. Só busca ele ali, ele foca bem ali, viu, Marcos Paulo? Foca bem, o que ele tem que fazer é focar. E um abraço também para o Estevam aí no conjunto da delegacia, aquele abraço, meu garoto, nos assistindo também aqui. Já temos aí, Iveson, aí eu quero também mandar um abraço aqui, Iveson, também para a dona Conceição Aparecida, lá no Rio de Janeiro, na Baixada Fluminense. Ela é mais conhecida lá como Liri Carabina. Aquele abraço, dona Conceição. O Volvinho também, que nos assiste. O Futicoca também no Rio de Janeiro e também no Triunfo. Quero mandar um abraço para o Augusto aí, na mercearia. O Gil de Clebson, o Peloco, o Michel, o Juliardi. Quero parabenizar também, tem aniversariante hoje. Aniversariante mais que especial pra gente, né, Marcos Paulo? Quero mais mandar especial. Um abraço, parabéns a nossa aqui, telespectadora especial aqui, a nossa querida Joelma, completando anos hoje. Joelma Alves, né, Iveson? É isso aí. Joelma Alves, aquele abraço, Deus abençoe, parabéns por tudo, viu? Muito importante, pessoa muito importante para todos nós, Marcos Paulo. Com certeza, Joelma, aquele abraço, te amo, viu, meu amor? Te amo, viu, tia Joelma? Então, vamos lá, Marcos Paulo. Vamos falar de mais dados importantes aqui sobre a 2, Marcos Paulo. Times invictos até essa rodada. É isso mesmo? Isso, até a 7ª rodada e 8 para 1, né? Os times invictos até essa rodada, Marcos Paulo, eram o Estanciano, pelo grupo B, que é o líder, né? Barra e o Falcon, times que não perderam até o momento na 2. Equipes com mais empates, tem muitas equipes aqui que empataram 4 vezes, que era o Falcon, Sport, Barra, Socorrência e o Santa Cruz. Esses resultados, né, até o presente momento. Muito bem, é isso aí, trazendo os times invictos, né, da Série A2 do Campeonato Sergipano aqui, trazendo tudo, as informações, o mais bem informado aqui. Quero mandar um abraço também para o nosso amigo Gilberto McLaren aí, que também está nos assistindo aí. Gilberto, aquele abraço, viu? Tudo de bom para você, meu irmão. Também ao Cabelinho aí no mutirão aí, Cabelinho, aquele abraço. Também o Rock também, que nos assiste aqui. Aquela galera tudo mandando um abraço aí, um abraço para vocês, bom trabalho aí, viu? Tem muita gente conectada. Tem gente já conectada aqui, Marcos Paulo. Chamou e informou, Iveson. Chamou e informou. Aí traz aí o nosso público aí, Iveson. Elaine Cris está conectada aqui esperando a transmissão, dizendo que tá no aguardo do jogo. Fábio Silva, Marcos Paulo, mandando aqui, dizendo, ó. Perguntando pelo Jean Dentinho aqui, de onde ele é. O Jean Dentinho, Iveson, é lá da Chapada, lá na Bahia. Pronto. Então, mandar um abraço aqui também para Fauzi Salles. Conectado aqui, pedindo aqui outra informação, mas
Iveson, também essa partida, nós não podemos deixar de falar dos nossos, em oferecimento aos nossos patrocinadores que confiaram e acreditaram no nosso trabalho aqui para fazer essa transmissão de qualidade, essas viagens, né? Custear as nossas viagens. Não é isso, Iveson? Isso aí, Marcos Paulo. É as Sergisat, que é a loja de móveis e eletros. Você vai lá comprar o seu fogão, sua cama, seu guarda-roupa, seu sofá. Vai lá na loja Sergisat, aqui você é feliz aí, do nosso amigo Claudio Nô aí na loja Sergisat, que também tem em Sergipe e na Bahia. Use moda, né, com as melhores marcas do Brasil. Vai lá na esquina da Praça Barão de Santa Rosa. Vai lá na Use Moda, que você tem Calvin Klein, John John, Reserva, Lança Perfume. Vai lá, né, e meter aquele estilo lá. Vai lá na Use Moda, que só tem qualidade. Imprimix aí, comunicação visual, com frente à agência do Correio aqui na cidade de Simão Dias, do nosso amigo Vinícius. E também ao nosso, ao ABR Iveson, o melhor provedor de internet da região. Com certeza. Gente, também aproveitar, como nós falamos na ABR, que imagem, Iveson? Que imagem é essa, hein? Que imagem. Para lembrar, Iveson, que no jogo passado nós tivemos uma queda aqui na nossa transmissão, né? Mas foi geral, né, Marcos? Foi geral. Foi a internet aqui, gente. Viu? Porque às vezes vocês ficaram preocupados aqui, mas a gente queria ressaltar isso, viu? Foi um problema que teve aqui geral. Real City Romanel aí com relógios, correntes, pulseira, anéis de formatura, todos os acessórios feminino. Vai lá na Real City Romanel aí, na rua Nelson Pinto de Mendonça, Galeria Martins, 119, aí próximo à Energisa, Odontomed Plus, do nosso amigo Dr. Laerte Júnior. Júnior, aquele abraço aí, vai lá. Tá precisando arrancar um dente, tá precisando fazer obturação, um clareamento. Deixa esse sorriso bonito aqui, esse, né? Esse sorriso lindo, nosso e elegante narrador, aqui, Marcos Paulo. Com certeza. Fui lá, viu? Fui lá na Odontomed Plus, com também colocação de aparelho ortodôntico. Vai lá na Odontomed Plus. Comercial Zé de Antero, material de construção, quer construir sua casa, vai comprar sua areia, seu bloco, seu cimento, vai lá no Zé de Antero, material de construção. O nosso amigo também, Azulão Despachante, aí com o primeiro emplacamento, comunicado de venda. Vai lá que o Azulão resolve tudo, Iveson. Ele deixa tudo pronto aí. Também fica próximo também, a localização é próximo à delegacia de Simão Dias. Tem que trabalhar certo, hein, Azulão? Fica bem localizado, viu? Com certeza. Tá seguro. E também falar também do supermercado Couto, aí na Rua da Feira, aqui na José Avelino de Oliveira. E também temos o supermercado Couto lá na cidade de Lagarto, Iveson. Anexo Avenida Contorno, no bairro Novo Horizonte. Supermercado Couto. Júnior Auto Center, com guincho 24 horas, troca de óleo, balanceamento, vai lá no Júnior Auto Center. Leninho e Célia, ponto Banese aí, com pagamento de conta de água, de luz, pagamento de boleto, vai lá no calçadão da Jovina de Carvalho, lá no ponto Banese, Leninho e Célia aí, também conhecido como Santana Variedades. Autoescola Simão Dias, primeira habilitação, mudança de categoria, renovação, curso de reciclagem, vai lá na Autoescola Simão Dias, aí do nosso amigo Júnior e Ivanei. Não é meu pai não esse aí, né, Marcos Paulo? Não, porque senão não dava problema. LL SAT, antenas e segurança eletrônica, do nosso amigo Luiz Carlos, aí próximo ao Colégio Eduardo Marques, vai lá na LL SAT. JMS Promotora, pagamento de serviço de boleto, água e luz, acessório, do nosso amigo Jamerson, próximo ao calçadão, próximo ao ABR, vai lá no nosso amigo Jamerson, JMS Promotora. FF Energia Solar, instalações de placas solares com o nosso grande amigo Fábio, aquele abraço, Fábio. E também temos o apoio também do nosso grande amigo Matheus de Abel Jacó e Marival Santana, aí muito obrigado pelo apoio. Equipes, Iveson, no centro de campo, arbitragem no centro de campo, equipes no campo de jogo. Aqui para essa grande partida, aqui a arbitragem aqui com o nosso árbitro central aí, Luciano da Silveira Santos. O primeiro assistente, Thiago Reis. O segundo é o Jadson Alves. O quarto árbitro, Rodrigo César. Equipes, já bate bola aqui no centro de campo, tanto a equipe do Independente quanto a equipe do 7 de junho. A partida começa pouquinho para esse grande jogo.
esse grande jogo que promete aqui na cidade de Simão Dias. Estamos lá no meio de campo com os capitães das equipes, o Rafael Assi, da equipe do Sede Júnior, e o Chuva. Chuva, camisa 7, capitão da equipe do Independente. Ali para escolher ali o mano de campo. Grande jogador, né, Márcio Paulo Chuva, né? Grande jogador Chuva, um dos destaques e pilares da equipe do Independente. O bom jogador Chuva aí que é da Barra, viu isso? Vamos lembrar que o Chuva é da Barra. Barra dos Coqueiros aí. Vamos mandar um abraço aí também. E pro filhinho do Chuva também, vamos mandar um abraço aí, viu? Que tá nos assistindo também com a família de Chuva aí na Barra dos Coqueiros. Márcio Paulo, muita gente já conectada aqui novamente, ó. Mandar um abraço aqui pro Cláudio Rosa. Geraldo Macedo também conectado na nossa transmissão. Geraldo, amanhã nós temos aí uma entrevista aí, se Deus quiser, com o Geraldo Macedo aí para falar também da Série A2 do Campeonato Sergipano e do nosso trabalho da Web TV Simão Dias. E lembrando também, mandar um abraço para o professor Juliano. Aquele abraço, Juliano. O Juliano cabeção, né, Marcos? É o cabeção, com a cabeça daquela também, se não fosse professor, meu filho. A Luiz Wagner também conectado na nossa transmissão. Vinícius CRR, Alessia Lima, Fábio Silva, Jaqueline Assi, deve ser irmã do... Deve, com certeza, do Assi ali, né, Marcos? Do capitão Rafael Assi. É, Maria Ribique, Luiz Caires, muita gente conectada na nossa transmissão e vai começar o jogo, hein, Marcos Paulo? Caires deve ser parente de Dr. Cleiton, né? É, com certeza, deve ser. Deve um ser. Abraço, Dr. Cleiton, também, que nos assiste aqui no Web TV, trazendo o melhor do esporte para você aí. Quero mandar um abraço também para a família do zagueiro Léo Rito aqui, que está presente aqui no estádio. Aquele abraço. Lembrando, Marcos, que toda a galera que está conectada na nossa transmissão, compartilha, curte, dá o like aí para a gente, né, para o YouTube entender e ficar visível para mais pessoas. Com certeza, gente, se inscreve no nosso canal, inscreve-se, vai embaixo, dá o like. Você está assistindo, vai lá e dá aquele like ali para ajudar a gente aqui, o nosso crescimento aqui. E vai começar, Ibson. Vai rolar a bola aqui, um minuto de silêncio aqui com o Luciano da Silveira, aqui na cidade de Simão Dias, no estádio estadual de Simão Dias, o belíssimo estádio aqui na nossa cidade de Simão Dias, para essa grande partida que promete. Um minuto de silêncio. Autoriza Luciano da Silveira Santos. Começa esse jogão aqui na cidade de Simão Dias. Independente, 7 de junho. Já trabalhando ali a bola, já buscando o ataque à equipe do 7 de junho, mas saiu com bola e tudo. O Wilson Júnior, lateral para a equipe do Independente. Já trabalha com o Caça-Rato, tenta já buscar o ataque. Ganha a bola com o Matheus. Matheus já sofre a falta. Falta em cima do Matheus. Ibson, eu tô vendo ali a mudança que quem tá no setor esquerdo de campo, ocupando mais, é o Jean Luca, viu, Ibson? É o Jean Luca. É o Jean Luca que tá no setor esquerdo de campo. Isso, isso. 7 de junho no ataque com o Israel. Israel trabalha curtinho, erra o passe, toca com o Aran. Aran já coloca pro Caça. Caça já vira pelo lado direito de campo com o Brandon. Trabalha a bola com Chuva. Chuva do jeito que ele gosta, já domina a bola, já tenta fazer a jogada, boa jogada de Chuva. Trabalhou, já sofreu a falta. O Jean Dentinho aí já mostrou, hein, Ibson? Já mostrou qualidade ali, Marcos. Já mostrou qualidade o Jean Dentinho, camisa 20 da equipe do Independente. Sofreu a falta, Chuva na bola. Primeira falta, segunda falta do jogo, um minuto. Já tenta o arco na área, bola Chuva, saiu o goleirão, afastou, sobrou com Caça. Caça tentou a jogada, sobrou para Caranguejo. Caranguejo dominou, tentou o cruzamento. Já marcado o impedimento aí pelo assistente Thiago Reis. Impedimento do Caranguejo ali, do Caranguejo, viu, Ibson? Primeiro impedimento do jogo. Ali o zagueirão, e o Baiano e o Fabrício. Impedimento ali, quem tá o goleirão? Wesley Pena na bola. Bate pra frente o goleirão. A procura do Arthur. Faz a proteção, Kevin. Ganha a bola, já bate pra frente. A procura do Dentinho.
Netinho tentou a jogada, tira o lateral aqui, o Rivaldo. Tem nome de craque, hein, Iverson? E deu uma aparência com o Rivaldo, hein, Iverson? Tem nome de craque, Marcos Paulo. Tem nome de craque. Eu gostei, já gostei aqui do Dentinho, viu, Marcos Paulo? Já veio receber a bola aqui. Já tá buscando uma boa participação no jogo, viu, Marcos Paulo? Muito bem, Iverson. Falta. Falta em cima do Caça. Falta do Rafael Assi aí, capitão da equipe do 7 de junho. Falta no Caça, que tá ali caído, já tá sentindo ali. O árbitro vai lá pra checar o Caça. Ver se tá tudo certo com o rato, com o Caça-Rato. Jogo, né? Já o dois minutos de jogo, Iverson, desse primeiro tempo. O jogo já com três faltas. É isso. É. Três faltas. Chuva na bola. Bate o lançamento à procura do Caranguejo. Tira a bola, sobra com o Aran. Aran domina. Já faz a jogada com o Jean. Jean pelo setor esquerdo. Boa cruzamento, Jean. Passou, bateu, tirou o Rivaldo. Na bola perigosa, mas já marcava impedimento, Iverson. Boa jogada do Aran com o Jean Luca. Cruzou de primeira, a bola passou pelo Caranguejo, mas já marcava impedimento. Boa chegada, Iverson, do Independente. Boa chegada, jogada boa do Aran ali, viu? Passando ali o Jean Luca. Que bola do Jean Luca, hein, Marcos Paulo? Que qualidade na batida. E é destro, né, Marcos Paulo? Destro, né? E acertou um belo cruzamento de perna esquerda o Jean. Muito bem. Independente buscando um ataque. O jogo começa muito bem, muito bem. Esses primeiros três minutos de jogo aqui na cidade de Simão Dias. Reclamou de uma bola vazia ali, Marcos Paulo, árbitro. Leonardo Silveira, não é isso? Isso. Leonardo da Silveira. Luciano da Silveira. Já trabalha ali com o Assi. Já procura, já recupera a bola a equipe do Independente. Chuva chega, já domina a bola, ganha pro... Que bom duelo, hein? Ganha pro Assi. Ganha pro Rafael Assi. Faz a jogada, Chuva. Já sofreu a falta. E o árbitro não marcou nada, hein, Iverson? Falta forte ali, viu, Marcos Paulo? Falta forte ali do camisa 7, Marcos Paulo. Do camisa 7 do Matheus em cima do Chuva. O Chuva fica sentindo ali na frente. Chegou forte ali, viu, Marcos Paulo? Na frente do próximo, o árbitro também estava próximo, o bandeira próximo. Mas ele não marcou nada, viu? O Chuva tá caído ali, Marcos Paulo. Aparentemente sentindo muitas dores, viu, Marcos Paulo? Tá sentindo Chuva. E o árbitro não marcou nada. O Chuva ali recebendo atendimento da comissão técnica. Dos médicos aqui do nosso Serginho. Sentindo nosso, muitas dores ali, Marcos Paulo. Chuva. O cabeludo e carioca Serginho aí. Já dando aquele auxílio ali ao Chuva. Parece-me uma pancada no joelho, a queda ali. Parece isso, ser no joelho. Joelho direito. A arbitragem passou desapercebida esse primeiro lance aí aos 5 minutos jogado desse primeiro tempo. A equipe do Independente jogando em casa já tenta valer o fator mando de campo, já procura o jogo, tentando pressionar o 7 de junho no campo de defesa. Ressaltar a importância do Chuva, Marcos, né, para a equipe do Independente, coletivamente é muito importante, Marcos Paulo. O Chuva, isso é tão interessante, o Chuva, que ele é uma peça importantíssima na equipe do Independente. Uma média de um jogador, e digamos, se tivesse um dos craques do campeonato, isso não é nem no craque do jogo, o Chuva seria. Ele estava entre os três melhores jogadores da competição. Já bate o Breno à procura do Caça. Caça já trabalha com o Dentinho. Dentinho protege, joga com Caça. Caça tenta jogar individual, segura, trabalha já com o Chuva recuperado. Dominou ali o Chuva, dominou errado, a bola saiu. O Chuva tá sentindo. Lateral para o 7 de junho no setor defensivo de campo com o Rivaldo. Rivaldo na bola. Tenta a procura do Arthur. Chuva já cabeceia, já bota pra fora. Tá mancando ali o Chuva. Tá mancando o Chuva. Espero que não seja nada com Chuva, viu? 7 de junho. Rivaldo na bola. Tenta a procura do Antônio. Não marcou nada o árbitro. Lateral para o Independente. Lateral ali com o Brendo. Brendo Souza na bola. Já procura do Caranguejo. Bate pra frente. Combate e rebate. Caça ganha. Boa jogada do Caça. Já tenta a procura do Renatinho. A bola não chega no Renatinho. Bate pra frente. Bola perigosa. Afasta. O Lucas Carioca. Nossa. Bota pra lateral. Tava um pouco desatento ali a defesa do Independente, Iverson.
Tem gol na Série A2, mas Paulo, daqui a pouco eu informo, viu? Muito bem, isso. Chamou, informou, daqui a pouco informa, porque é o lateral para a equipe do 7 de junho. Rivaldo na bola. Acho que vai jogar lá na área, viu? Jogou na área, subiu o Lucas, tirou. A bola sobrou com Caça. Caça domina bonito o pé esquerdo. Já coloca para Aran. Aran, camisa 8. Setor esquerdo de campo. Já tenta o lançamento. Boa bola do Aran para o Caranguejo. A Caranguejo protege, faz a jogada bonita. Botou na frente Caranguejo. Pediu a falta, o árbitro mais uma vez não marcou, hein, Iveson? Foi falta já recupera ali, o Brandon. Brandon já trabalha aqui com o Kevin. Kevin, boa saída do Independente com chuva. Trabalha bonito a equipe do Independente pelo lado direito de campo. Brandon vai embora. Já tenta o lançamento, boa bola do Brandon. A procura do Caranguejo. Afasta o perigo. O Israel tira o perigo, pressiona no começo de jogo a equipe do Independente. Que bola boa, viu, Mascol? Que bola boa. Bola boa do Brandon. Lateral. Gianluca na bola, setor esquerdo de campo. Gianluca já faz a jogada com Caça. Trabalha curtinho, Caça aparece muito bem na partida já nesse começo de jogo. Tenta a jogada com Gianluca. Tira para a lateral ali o Wilson Júnior, coloca para a lateral. Lateral para o Independente, mais um lateral. Já procura o Renatinho. Renatinho protege. Vai para cima do Israel. Saiu de novo ali, bateu no Wilson Júnior. Outro lateral para o Independente, setor de ataque do campo. Tenta pressionar nesses primeiros 8 minutos de jogo. Gianluca na bola, bate curtinho com Aran. Aran domina, tenta a linha de fundo, tenta fazer a linha de fundo, tenta fazer a jogada Aran. A bola sobra para Gian. Gian caiu ali na frente do árbitro, o juiz não marcou falta, segue a equipe do 7 de junho com o Arthur. Arthur já faz a jogada com o Matheus. Tira o Dentinho lá, já pô, muito bem o Dentinho já pelo setor. Não é na dele, mas ele já foi lá, já conseguiu colocar a bola para a lateral. O Dentinho, camisa 20 da equipe do Independente. Lateral para o 7 de junho. Israel na bola. Saiu um gol importante aqui na rodada, mas Paulo. Chamou, Falcon, informou, Iveson. O Falcon faz 1-0 no Coritiba. Jogo importante, hein? Jogo de classificação, não é isso, Iveson? Jogo de classificação. Muito bem. Já recupera a equipe do 7 de junho. Trabalho de bola com o Wilson Júnior. Tenta a jogada de perna esquerda na bola. Muito forte. A bola sai em lateral. Saiu em lateral para a equipe do Independente. Saindo mais um pouco a equipe do 7 de junho, tentando pressionar o Independente. Lateral por Independente. Brendo já coloca pra frente, já sofreu falta o Dentinho. Sofreu falta o Dentinho, Iveson. Jogo até bem faltoso, né, Maspo? Bem faltoso e com a entrada do Dentinho, o Caça tá jogando mais no meio, Iveson. Tá jogando mais centralizado o Caça. Com a equipe de ataque com o Dentinho, o Caranguejo e o Renatinho. Tá tendo bom espaço o Caça. Falta para o Independente. Chuva, camisa 7 e capitão da equipe na bola. Já tenta a batida à procura do Brendo. Pegou mal na bola. Pegou mal Chuva. A bola saiu em lateral. Lateral para o 7 de junho aí com o Rivaldo. Já tenta pressionar e marcar em cima o Independente. Tenta pressionar o 7 de junho no seu campo de defesa. Chuva já subiu, mas já tinha cometido a falta ali. Falta do Chuva em cima do 7 Matheus da equipe do 7 de junho. Marcando certinho ali o Aran, colando no para não dar espaço no Lucas Sergipe. Já trabalha no setor defensivo com o zagueirão Fabrício. Fabrício tenta dar o corte, aperta Caranguejo, já trabalha com o goleiro. Aperta a equipe. Boa saída aqui com o Rivaldo. Dentinho aperta. Tenta marcando pressão a equipe do Independente no setor defensivo da equipe do 7 de junho. Trabalha com o Fabrício. Fabrício bate para frente à procura do Antônio. A bola passa, sobra para Kevin. Kevin protege. Protege bem o zagueirão da equipe do Independente. Faz boa jogada o Kevin. Já sofreu falta. Falta do Kevin. Falta do Antônio. Camisa 11 em cima do Kevin. Boa jogada, hein, Iveson? Boa jogada. O zagueiro tá bem postado ali, irmão Paulo. Tá seguro até o número 6. O ali, Kevin. Independente, o Kevin. Muito bem. O Kevin que substitui o Léo Rito, que foi poupado hoje para essa partida de hoje. Tá ali o goleirão, o Washington, né? O estreante de hoje, né, Iveson? O goleiro da equipe do Independente, o Washington. É o Washington. É, lembrando que o Washington é do Senhor do Bonfim, lá da Bahia. Muita gente da Bahia, né, Márcio Paulo, aqui no equipe do Independente, em todas as equipes da Série A2, né? Muita gente. Já procura bonita, procura com Dentinho, sobe Dentinho, ganha Rivaldo. Tenta a bola com José, protege Brendo. Brendo protege e ganha o lateral para a equipe do Independente.
Já tenta fazer a jogada com o Dentinho. Caiu o Dentinho, nada. O árbitro marcou, já procura. Tira Kevin. Boa jogada do Kevin. Afasta para a lateral ali em cima do Arthur. Lateral para o Independente. Lateral para o 7 de junho. Rivaldo na bola. Já procura ali, desvia o Kevin. A bola sobra, tira Lucas Carioca. A bola já sobra entre o José e o Brendo. Protege o José, trabalha a bola. Já recupera o Dentinho. Vem na recuperação, bate para frente Kevin. Bate para frente e a bola sai em lateral. Lateral para o 7 de junho. Jogo bastante movimentado durante esses 12 minutos aqui na cidade de Simão Dias. A procura do Arthur. Arthur tenta dominar, domina errado. Brendon bate para frente à procura do Caranguejo. Caranguejo domina, já sofreu a falta. Sobrou para Caça. Caça faz a jogada. Já trabalha com o Brendo. Ele quer jogo hoje, o Caça, viu? Eu tô sentindo que o Caça quer jogo hoje. Boa jogada com o Brendo. Jogada característica dele, que ele gosta de arrancar. Já trabalha com o Dentinho. Dentinho volta para trás, trabalha com Chuva. Chuva inverte a jogada bonito lá com o Aran. Boa jogada do Independente no setor esquerdo de ataque. Aran levanta a cabeça, tenta fazer a área. Bate cruzamento na área, procura o Caranguejo, sobrou. Dentinho! Cabeceou pra fora, o Dentinho tava sozinho. Pegou mal na bola, na boa chegada do Independente. Hein, Iverson? Que bola do Aran lá, Márcio Paulo. Dentinho sozinho, a bola na conta. Ele cabeceou pra fora, Márcio Paulo. A bola passou pelo Caranguejo e sobrou pro Dentinho. Capricha, Dentinho. Capricha que a chapada tá em peso, torcendo pra você. Já bate pra frente, sobe Kevin. Ganha mais um, é o zagueirão do Independente. Boa jogada do Kevin. Faz o lançamento, boa jogada com Caça. Quem sabe agora, Caça faz a jogada. Boa jogada com Dentinho, tentou a procura do Dentinho. Dominou no peito, setor de ataque, tentou o cruzamento. Afasta o zagueirão Fabrício. Já sobra aqui com o Rafael. Rafael perde a bola, Chuva já ganha, ganha mais uma. Trabalha com o Brendo, pressão do Independente. Boa jogada pelo setor direito. Partiu o Brendo, tentou o cruzamento. Cruzou na área, saiu o goleirão, dominou. Renatinho, sobrou, bateu. Tira o zagueirão, Fabrício. Pegou mal o Renatinho na bola, mas já pressiona. Bate pra frente, sai de Júnior, dominou o Lucas. Já sobra pra Caça. Caça domina, já faz a jogada com o Caranguejo. Pressiona o Independente, tenta o gol no começo do jogo. Boa jogada, Caranguejo bateu. Fraquinho, sobrou para o goleirão Wesley Pena. Pressão do Independente, Iverson. Independente pressiona, viu, Márcio Paulo? Tá chegando cada vez próximo ao gol. As melhores oportunidades o Independente já teve no jogo, Márcio Paulo. Iverson, com esse posicionamento do Caça-Rato na partida de hoje, que só nós aqui, comentarista aí, e narrador da equipe, estamos vendo, muito espaço para o Caça, Iverson. Tá jogando bom e livre o Caça-Rato. Já ganha Chuva, ganha a bola, já toca para o Renatinho. Setor esquerdo de campo, camisa 11, Renatinho tenta fazer a jogada individual, perdeu, mas o árbitro marcou falta, a falta do Renatinho ali em cima do Isael, lateral da equipe do 7 de junho. Na verdade foi o Bandeira que marcou essa falta. Bandeira marcou a falta do Renatinho ali em cima do Isael. É um abraço aí pro secretário de esporte da cidade de Pedrinhas, o nosso grande amigo Elton. Elton, aquele abraço, meu irmão. E um abraço também para o nosso Gilberto. Gilberto, aquele abraço. É o Gil. É o Gil. Falta para o 7 de junho. Lucas Sergipe na bola, camisa 10 da equipe do 7 de junho. Quem sabe na bola parada. Uma jogada ensaiada ali. Partiu Lucas Sergipe, faz a fatiada, joga na área. Subiu Kevin, a bola sobra para Chuva. Chuva bate para frente, sofreu falta. Falta do Fabrício em cima do Chuva. Um abraço para ir para o secretário de esporte da cidade de Pedrinhas, o nosso amigo Elton. Aquele abraço, Elton. Satisfação e prazer da nossa equipe Web TV em tê-lo aqui na nossa cabine, na nossa cidade, na nossa transmissão. Aquele abraço, Elton. Falta, tá ali o goleirão Washington na bola. Autoriza o árbitro. Bate pra frente o Washington, procura do Caranguejo. Caranguejo sobe, sobe, Fabrício sobe mais alto. A bola sobra com o Matheus. Matheus tenta a jogada pelo setor direito de campo com o Israel. Israel na bola, trabalha com o Lucas Sergipe. Trabalha curtinho com o Israel, a procura do Matheus. Matheus. Falta. Ele marcou falta do Gianluca. A bandeirinha ficou em dúvida ali na marcação desse na lance. Na dúvida, hein? Ele marcou falta para o 7 de junho. Falta em cima do Wilson Júnior, camisa 8 da equipe
do 7 de junho. Lucas Sergipe na bola, é o dono das bolas paradas da equipe do 7 de junho. O bom jogador, né, Ibson? Da bom jogador. Do 7 de junho. Muito bom jogador. Já trabalha cara. Bonito pelo setor direito. Deu espaço, protegeu, saiu com bola e tudo, querendo falta. Mas o árbitro marcou, bola saiu. Tiro de meta para o Independente, tiro de meta para o goleirão Washington da equipe do Independente. Tá bombando aí, Ibson? Tá bombando nossos internautas, Ibson? Nossa transmissão tá bombando, Marcos. Como sempre, nossa transmissão como sempre. Tá bombando. Falando que a equipe do 7 de junho, Marcos Paulo, é a equipe que mais tinha feito gols, o melhor ataque até o presente momento da competição, Marcos Paulo. É o melhor ataque da competição, a equipe do 7 de junho. Um abraço aí pro nosso amigo Bobotier aí do Bonfim de Baixo, que tá nos assistindo aqui na cidade de Simão Dias. Lateral para o Independente. Brendon na bola. Já procura o Caranguejo. Afasta Rivaldo, mas outro lateral para a equipe do Independente. Independente tenta sair, tenta pressionar a equipe de 7 de junho no campo de jogo. Brendon já procura o Caranguejo, domina Caranguejo, tenta fazer a jogada, boa jogada. Protege Caranguejo, tenta fazer a jogada individual, faz um belo cruzamento lá na área, procura do Aran. A bola sobra, tira o lateral, tira o Israel. Tira o perigo, afasta o perigo ali o lateral direito Israel da equipe do 7 de junho. Mas, Paulo, era outra boa chegada da equipe do Independente. Tá saindo boas jogadas lá pelo lado esquerdo, lá com o Aran também, viu, Mospol? Tá saindo boas jogadas por lá, hein? Muito bem aí o Aran na partida. A equipe num todo, né? A equipe do Independente hoje num todo, muito bem na partida, até esses jogados, esses 18 minutos desse primeiro tempo. Já trabalha a procura do Caranguejo. Caranguejo sai para fazer a jogada. Boa jogada do Caranguejo. Protege agora a característica dele. Tentou o chute. Saiu fraco. Sobrou de novo. Ele tentou fazer a jogada com o Dentinho. Dentinho caiu ali pedindo falta. Mais uma falta. O árbitro mandou seguir o jogo. Sobrou pro Caça. Caça domina. Rafael Assi. Contra-ataque. Já coloca pro Arthur. Lucas Carioca vai na bola. Ganha a bola. Protege o Lucas. Chega o Arthur. O Lucas tenta fazer a jogada, coloca para lateral, que pega no Arthur, é lateral para o Independente. Quase pega desarrumado ali de novo, não foi só a defesa da equipe do Independente ali, numa boa jogada do 7 de junho. Quase pega desarrumado, Marcos Paulo. Também o Caranguejo aqui reclamou de uma falta, né, Marcos Paulo? De uma falta primeiro no Dentinho, mas uma falta. Dentinho. Uma falta em cima do Dentinho, mas uma reclamação que o árbitro não marcou, hein? E o Caranguejo tá caído. Loja Sérgio Sati, a sua loja de móveis e eletrodomésticos. Aqui você é feliz. Sendo atendido ali o Caranguejo ali. E o Valdo chama o Dentinho aqui para passar alguma instrução. Dentinho que tá bem no jogo, né, Marcos Paulo? Bem no jogo, estreando tá bem no jogo. O Dentinho. Muito bem. Dentinho aqui, que essa semana eu vim acompanhar alguns treinos e vi ele. Eu vi esse garoto trabalhando muito bem. O Valdo apostou nele e ele tá indo muito bem nessa partida de hoje, nesses 20 minutos de jogo. Jogador interessante, né, Márcio? Ele faz esse corredor aqui, corta pro meio, né? Jogador muito interessante, isso Dentinho. Isso mesmo, muito bem. Um jogador veloz, jogador de habilidade. Boa estreia aí do Dentinho, que é lá da Chapada Diamantino, que tá assistindo em peso aqui. O pessoal tá conectado mesmo aqui, Marcos Paulo, da família lá do Dentinho, pedindo abraço aqui, tá conectado aqui na transmissão. Com certeza, também mandou um abraço pra família do Fernandinho, que é também lá da Chapada, aquele abraço, família do Wellington aí, que são jogadores que atuam na equipe do Independente, que é de lá da Chapada Diamantino. Lateral para o Independente. Gianluca bate pra frente à procura do do Renatinho, sobrou. O Arthur saindo um pouco da área, já bota a bola aqui pro lateral esquerdo, Rivaldo. Rivaldo tenta o chute de fora aí. De muito longe, tentou surpreender o goleirão Washington, hein, Iveson? Um chute despretensioso, né, Marcos Paulo? Ele tava também de corpo muito virado pra aqui, pra sua esquerda. Deu um chute meio despretensioso. Não ia dar muito bem esse chute. Saiu muito longe da meta do goleirão Washington, que não tem nenhuma pressa ali. Tiro de meta para o Independente. 21 minutos jogados desse primeiro tempo, aqui na cidade de Simão Dias. A bola sobe, Rivaldo. Subiu ali o Rivaldo, o Caranguejo já voltou, já caiu. Pedindo atendimento. Ficou reclamando ali, o Caranguejo ali. O Caranguejo reclama de um braço deixado ali. De um braço deixado pelo Rivaldo. O árbitro tá deixando um pouco rolar ali. Começou um princípio de tumulto ali.
Ele deixou o braço ali. Deixou o braço ali no caranguejo. Vamos mostrar, Ibson, vamos mostrar aqui no nosso replay, que é só a Web TV tem pra você aqui, replay desse lance ali, mais uma jogada. Ele tinha acabado de tomar uma pancada e agora o Rivaldo subiu e ele reclamou bastante. Vamos mostrar o replay aí na estante aí pra vocês, nossos telespectadores aí. O Bandeira tá se comunicando ali, umas Paulo. O Bandeirinha viu tudo. Ele viu o lance. Ele viu o lance. Vai chamar o árbitro ali. Bandeirinha chamou o árbitro ali, umas Paulo. Será que a gente tem esse replay aí pra gente passar desse lance? Estamos esperando aqui o replay, estamos esperando aqui pra gente ver aqui, pra tirar as dúvidas, gente. Nós temos um replay aqui na Web TV. Isso aí é lance pra vermelho, né, Márcio Paulo? Isso aí não tem dúvida, é um lance de agressão. Você viu agora, Ibson? O lance de agressão aí, Márcio Paulo, isso aí é forte, cartão, viu? Vermelho. Lance forte ali do Rivaldo em cima do... Isso aí não tem cartão amarelo no lance desse, é. Vimos agora no nosso replay aqui, Ibson. O árbitro Pondera conversa muito ali, né, Márcio Paulo? O árbitro conversa muito ali, mas não toma atitude, Márcio Paulo. O senhor, o arbitragem aqui do Luciano da Silveira. Vamos mostrar o lance aí, Ibson. Lance novamente aí. Foi com o braço, Ibson. Ele foi um pouco, meteu um braço ali no... Teve um braço ali do Rivaldo. O caranguejo continua caído ali. O árbitro tá ponderando demais, deixando esses lances acontecerem na partida. O árbitro central, Luciano da Silveira Santos. Que é, lembrando, o árbitro aí é da cidade de Boquim. Tá conversando com os dois jogadores ali. Lateral para o Independente. Lateral para a equipe Independente. Não deu nada, Márcio Paulo. Nem conversou. No setor direito de campo. Brendo na bola. Já procura do Caça. Tenta a jogada. Rafael Assis chega, o capitão da equipe do 7 de junho. Coloca para frente, coloca para lateral. Lateral, mais um lateral para a equipe do Independente. Brendo na bola, tenta a jogada. Já procura do Dentinho, Dentinho protege. Bola passa pelo zagueirão, tira o zagueirão, afasta, perigo. Sobrou chuva, já ganha a bola, recupera a chuva. Já trabalha bonito, tentou o Brendo, muito forte, a bola sai linha de fundo. Tiro de meta para o 7 de junho. Chuva tá inteira no jogo, hein, Márcio Paulo? Chuva tá inteiro. Que bom que o chuva tá firme no jogo. O tempo tá nublado, mas o chuva tá em dias. O chuva tá muito bem de novo. Tiro de meta ali, o goleiro foi lá pegar a bola. Sem pressa nenhuma. 24 minutos jogados desse primeiro tempo aqui na cidade de Simão Dias. Tempo no estádio técnico, estadual. Né, parada. Parada técnica. Parada técnica. E os jogadores independentes ainda ficam reclamando ali. Estão lá o zagueirão Lucas. Lucas Carioca. Um princípio de tumulto. Aqui entre a discussão ali do treinador, né? Da equipe do Independente, o Valdo aqui com o torcedor aqui. É, e não é legal, né? Não é essa legal. Essa interferência também, o cara, né, trazer isso pra dentro de campo não é legal, né, Márcio Paulo? Não é legal. Isso, mas falando desses 25 minutos jogados, desse primeiro tempo, um bom jogo, isso. Um bom jogo, Independente muito bem na partida. Independente muito bem, tanto tecnicamente como... Taticamente, muito bem, bem posicionado, Marcos Paulo. Iverson, vamos ver se a gente mostra aquele lance de novo, que tem uns internautas pedindo esse lance ali, Iverson. Vamos mostrar aí o lance do caranguejo, o lance naquela do caranguejo dividida ali. Vamos mostrar para todo mundo, tá pedindo de novo aqui. E só nós temos essa belíssima imagem aqui do estádio, do gramado. Essa imagem aqui com o nosso Edgar. É isso aí. Aqui na parada técnica, os treinadores aqui, tanto do nosso Ronaldo da equipe do 7 de junho, ponderando bastante, quanto o Valdo ali, posicionando o ataque ali, falando bastante ali com seu time. Pressiona Independente, muito bem na partida. Posse de bola aí, são desses primeiros 25 minutos, 65% de bola da equipe do Independente, conta apenas 35 do 7 de junho, tá mostrando que tá em cima, tá atento, tá bem na partida, Ibson. Tá bem, né? As melhores, tem mais posse de bola, né? Procura
teve as melhores oportunidades no jogo, só tá faltando aquele capricho, aquela precisão na finalização. Naquele passe, né? Aquele passe final, naquela tomada de decisão, mas muito bem taticamente até agora a equipe do Independente. Vamos voltar para o jogo, vamos voltar aqui para o recomeço da partida, aqui na parada técnica. A bola saiu em tiro de meta para a equipe do 7 de junho ali com o goleirão Wesley Pena. Marcos Paulo, tem gol na Série 2 em um jogo importante também de classificação. Muito bem, isso aqui, o replay passou aqui daqui a pouco. Já rola a bola, já vai o goleirão. Já trabalha ali com o Rafael. O árbitro manda voltar. Informou, chamou, informou, Iverson. Falcon 3-0 no Coritiba, Marcos Paulo. Vai encaminhando a sua classificação, né? Encaminhando a classificação, sendo o segundo colocado no grupo C, o Falcon. Lá da Barra. Já bate pra frente, já sobra com o Rivaldo. Rivaldo tenta a jogada, a bola sobra com Chuva. Chuva disputa, a bola sobra pra Rivaldo, à procura de Arthur. Kevin bate pra frente e tira. A defesa, a bola sobra com o Dentinho. Dentinho domina. Boa jogada do Dentinho. Faz boa jogada. Boa. É abusado o Dentinho também, hein, Iverson? Gostei, viu, Marcelo? Boa jogada pra cima do Rivaldo. Foi abusado aí o camisa 20 da equipe do Independente. Recebeu a falta. Falta para o Independente. Chuva na bola. Já mostrando as suas credenciais, né, Marcos Paulo? Seu repertório. Com certeza. Bate pra frente, Chuva à procura do Caranguejo. Caranguejo disputa. Sobrou. Tira, afasta o zagueirão ali, o baiano. Bota pra lateral, pressiona o Independente. Tenta abrir o placar. Pressiona o malvadão do Centro-Sul. Tentando a classificação direta. Já trabalha com o Dentinho. Dentinho tentou a jogada com o Brendo, bateu errado, bateu pra fora. Lateral para o 7 de junho. Respira ali a equipe do 7 de junho, ali lateral para Rivaldo. Bate pra frente e tira a Chuva. Lateral para o 7 de junho aí com o Rivaldo. Rivaldo já procura do Arthur. Tentou a bola, sobe pra Lucas. Lucas bate pra frente. Mais outro lateral. O outro lateral para o 7 de junho, que vai para o campo de ataque. Tenta sair um pouco dessa pressão. Tenta ir para o jogo a equipe do 7 de junho, que tenta a vitória. Para o 7 de junho aqui o importante é vencer. Rivaldo na bola. Vai jogar lá na área o Rivaldo. Vai partir para o Cuca Ball. Coloca na área. Subiu o Kevin, subiu Chuva. Desviou. Dentinho sobrou. Tirou. Afastou. A bola sobra com o Aran. Aran tenta fazer a cobertura. Ganhou a bola. Marcou falta. Bandeira falta lá do Aran ali, do Bandeira, do assistente 2 ali, o Jadson Alves. Marcou falta do Aran em cima do Wilson Júnior. Falta perigosa para a equipe do 7 de junho. Aí tá lá o Lucas Sergipe ali, camisa 10, que é o dono da bola parada da equipe do 7 de junho. Uma falta que leva um certo perigo, hein, Iverson? Falta que leva certo perigo, Marcos Paulo. Também o Aran fez uma falta boba ali, né, Marcos Paulo? O cara de costas pra ele, o jogador de costas pra ele, ele fez uma falta boba ali. Foi com muita força o Aran. Mas o 7 de junho não tem nada a ver. Lucas Sergipe na bola. Quem sabe na bola parada. 30 minutos desse primeiro tempo. Lucas Sergipe na bola. Vai fazer o cruzamento de perna esquerda, setor direito do campo. Autorizou o árbitro. Partiu o Lucas Sergipe. Tentou o cruzamento, a bola sobrou, passou por todo mundo. Sobra com o Wilson Júnior. De novo cruzamento na área. Bateu o cruzamento. Tira providencialmente o zagueirão Lucas Carioca, Iverson. Lucas tirou ali, Marcos Paulo. Na cabeça ali do jogador do 7 de junho, Marcos Paulo. E que era o Rafael Assi. Salva Lucas Carioca. Tira para escanteio. Uma bola perigosíssima. Lucas Sergipe na bola. Escanteio para o 7 de junho. Lucas Sergipe na bola. Joga na área. A bola passou por todo mundo, cabeceou, sobrou. Salva o goleirão, mostra. Que defesaça! Que defesa, Iverson! Defesaça! Renatinho, já sobra com o Renatinho. Tenta sair pro campo de ataque, erra o passe, Renatinho. Era uma boa jogada, errou, Renatinho. Que defesa, Iverson! Que defesaça do Washington, viu, Marcos Paulo? Que defesaça, hein? Quase abre o placar, o 7 de junho na sua jogada. Perigosíssima essa jogada aérea. Já bate pra frente à procura do Arthur. Tenta a casquinha, Arthur, sobrou pro goleirão. Cata firme o Washington.
e garante o 0-0 no placar. Que defesa, hein, Marcos? Daqui a pouco a gente mostra, no intervalo a gente mostra essa defesa do Washington, viu, Marcos? Bate pra frente o Chuva, tenta a procura do Caranguejo, a bola sobra, domina Caranguejo, domina bem, tenta fazer a jogada, protege Caranguejo, tenta fazer a jogada individual, tenta a virada de bola pro Arã, boa jogada do Caranguejo, sobrou com o Arã, Arã partiu, bateu de fora da área, Arã! Pra fora, pra fora, pra fora, pra fora, que é isso, Arã? Um abraço aí para o nosso Sargento Valdir, que está assistindo aqui essa partida. Sargento, aquele abraço. Que bola aí, isso do Arã, que resposta do Independente. Marcos Paulo, o Arã vem bem na partida. Lance, que chute, Marcos Paulo. Que ia sendo um golaço do Arã, Marcos E que Paulo. Boa jogada de novo do Caranguejo, meu. Protegeu, fez a jogada. Lá vem o 7 de junho no ataque. Protege, tirou o Arã. Afastou o perigo, saiu o goleirão. Carta firme o goleirão. O Austin já trabalha com o Arã. Vai Independente, Arã passa pelo meio campo, já busca o ataque, erra Arã, se precipitou Arã, ele mesmo reclamou ali, ele sentiu ali que ele mesmo errou feio, tentou a jogada com o Renatinho, tomada a decisão errada do Arã. 7 de junho no ataque, já tentou a jogada com o José, tentou o cruzamento, Iveson se passa essa bola, pegava aqui o sozinho aqui o Matheus, hein, Iveson? Pegava sozinho o Matheus, o Lucas. Errou ali o passe o Arã. A bola já sobra, Jean Lucas já protege ali em cima. Lucas Sergi protege bem. Já toca no Rafael Assi. Sai mais a equipe do 7 de junho. Arthur, boa jogada no setor direito com o Antônio. Antônio já vai para a linha de fundo, tenta fazer o cruzamento. Lucas Carioca afasta o perigo. Sobra para Arã. Arã tenta a jogada. Sofreu a falta, deu vantagem e sobrou com Chuva. Sofreu uma falta, Chuva. Mandou seguir, ele poderia voltar. Tirou o zagueirão, a bola sobra com Caça. Caça tenta a jogada, sofreu falta. Falta do Caça, isso. E poderia ter tomado o cartão jogador da equipe do 7 de junho, tanto isso. Tanto nessa jogada lá atrás, Marcos Paulo, que sofreu lá o Arã, quanto essa jogada do Caça Rato aqui era para cartão, os dois lances, viu, Marcos Paulo? Viu, está muito econômico na partida. Tá econômico, Iveson. Aí poderia ter sido a falta em cima do Chuva ali, ele deu vantagem. Falta em cima do Caça Rato, Chuva na bola, setor de meio campo. Tá lá o Chuva. Mão na cintura, perna direita na bola. Tenta pressionar o Independente, 34 minutos. Partiu Chuva. Tentou a jogada. Tentou boa jogada de Chuva com o Brendon. Brendon protege, boa chegada do Brendon. Protege bonito. Protegeu bem o Brendon. Boa jogada. Lá, escanteio. Saiu em lá. Escanteio para a equipe do Independente. Ali chegou o Matheus. Colocou para escanteio. Brendon na bola. Perna direita na bola. Quem sabe, Brendon? Capricha, Brendon. Jogou na área. Subiu o Caranguejo. Sobrou o Caranguejo. Bateu. Tira a defesa. Sobrou. Tira, Antônio. Afasta o perigo. Pressiona o Independente. Que bonito. Sobrou para Caça. Boa jogada. Individual. Perdeu a bola. Sobrou para Arthur. Arthur tenta a jogada. Boa jogada do Arthur individual. Boa jogada do 7 de junho pelo setor esquerdo de campo. Sobrou para o Matheus. Em busca, tenta o cruzamento. A bola sobra com o Wilson Júnior. O Wilson Júnior domina. Tentou chute de fora da área. Pra fora. Pra cima na boa jogada do 7 de junho com o atacante Arthur, hein, Iveson? Boa jogada ali. Foi levando um, dois, três. Deu aqui na lateral, mas o lance não seguiu, né, Marcos Paulo? E o Chuva tinha que ter cuidado nesse lance, que poderia ser um lance pra cartão, hein, Iveson? Cartão, é verdade. E o Chuva é aquela média. Jogou o cartão. O cartão. Mas, Paulo, tem um gol importante aqui na Série 2, viu, Marcos? Chamou, informou o Iveson. Gol importante nesse grupo D. Boquiense faz 1-0 no Olímpico. Com isso, o Boquiense é o primeiro colocado aqui, viu, Iveson? Isso aí, assume verdade. A liderança. Assume a liderança momentaneamente. Boquiense momentaneamente líder, segundo Independente. Atrabalha a Chuva. Tenta a bola pro Dentinho. Tenta a equipe. Ganhou o Dentinho. Recuperou o zagueirão ali, é o Baiano. Baiano bate pra frente, perna esquerda na bola. Passou um pouco ali, se atrapalhou. Bate pra frente o zagueirão, afasta o perigo. Imprime Mix, impressão digital. Você pensa, a gente realiza. Já faz a jogada com Caça, Caça protege. Bateu errado, a bola já sobra pro zagueirão Lucas. Lucas trabalha a bola com o goleirão Washington. Washington já bate pra frente à procura do Caranguejo. Já sobe Dentinho, tenta a disputa. Sobe o zagueirão Fabrício, coloca. O Kelvin pega a bola, tenta o lançamento. O Kelvin à procura do Caranguejo. Caranguejo desvia, sobrou pra Renatinho. Pode pintar o gol, bateu o Renatinho!
Gol! É do Independente! Renatinho! Renatinho! Renatinho, camisa 11! Abre o placar! Abre o placar, Iverson! Na grande jogada do Caranguejo, aquela casquinha que só ele sabe fazer. E no outro lançamento do Kevin Iverson. Outro lançamento à procura do Caranguejo. Ele ganha. Desvia para Renatinho, protege. Boa jogada do Renatinho. E abre o placar. E que golaço! Golaço do Independente. Mas Paulo, que casquinha do Caranguejo, Mas Paulo. Foi a conta para cair no pé do Renatinho, que levou a jogada na força, Mas Paulo. Trombou com o zagueiro ali do 7 de junho e colocou na caixa. Um golaço, Mas Paulo, do Iverson, Independente. Essa jogada do Caranguejo, excelente. E a jogada do Renatinho, Iverson, mostrou um jogador maduro. Isso. Deu isso. Corpo pro jogador, porque qualquer coisa era pênalti ali. Isso. Ele botou na frente e colocou na meta. Sem defesa pro goleirão Wesley Pena. Independente volta a assumir a liderança do campeonato. Buquinhense fez lá, Independente fez aqui. Assume de novo a liderança. Já sobra. Epa, sobrou a falta ali, não marcou nada, sobra pra Caça. Caça tenta o lançamento à procura de Caranguejo. Sobra com Aran. Aran trabalha. Não tem pressa nenhuma, equipe do Independente. Trabalha no setor esquerdo de campo com Jean Lucas trabalha com o Renatinho, autor do gol. E um dos artilheiros da equipe do Independente. Trabalha Renatinho. Sofreu a falta, o juiz em cima, nada, não tá marcando nada, nada o Luciano da Silveira. Tava de brincadeira, viu? Isso é econômico demais, demais. Vamos lá, Luciano, vamos caprichar. Bola aqui pelo setor direito, tentou com o Brandon, saiu, Renatinho tá caído. Renatinho tá caído lá, hein? Renatinho caído na frente do árbitro, no primeiro lance não, mas no segundo... Tomou um pisão, viu, o zagueirão chegou junto ali na frente e ele não viu nada, não marcou nada. Lateral... para o 7 de junho, 38 minutos jogados desde o primeiro tempo, abre o placar aqui o Independente. O Independente abre o placar aqui na cidade de Simão Dias. Na boa jogada, jogadinha também, Cuca Ball, viu? Lançamento do Kevin, aquela jogada que eles fizeram lá, Iverson, contra o Amadense. O Kevin acertou de novo, agora só que o Caranguejo desviou. Com esse belo cabelão descolorido, essa barba bonita. Você tá lindo demais, Caranguejo. Desviou e a bola sobra pro Renatinho, que abre o placar. O Renatinho é um dos artilheiros da equipe do Independente, Iverson, com 4 gols também, Iverson. Também, o Renatinho vencendo, um jogador também muito importante também, Mas Paulo, nesses últimos jogos entrou, né, vencendo titular e vencendo muito importante para a equipe do Independente, Mas Paulo. Tá muito bem o nosso Renatinho, que é da Baixada Fluminense aí no Rio, o Renatinho Carioca, Iverson. Renatinho Carioca, é isso aí. Já bate aqui o 7 de junho, trabalha pelo setor de defesa. Tem pressa agora o 7 de junho. Esse resultado elimina o 7 de junho do campeonato. Elimina o 7 de junho do campeonato. Lucas Sergipe faz boa inversão aqui com o Rivaldo. Rivaldo domina. É apertado pelo Caranguejo. Caranguejo não para, Iverson. Ele aperta demais, ele é cheio de perna. E atenta o lançamento, Kevin. A procura do Arthur protege Kevin. Bate para lateral. Afasta o zagueirão do Independente. E com esse placar, Mas Paulo, Independente vai para 17 pontos, encaminhando a sua classificação histórica, Mas Paulo. Com esse resultado, o Independente está classificado, fazendo história. Primeira vez classificado. Com esse resultado, já afasta o perigo. Boa jogada, afasta o Aran. Era o Gianluca que coloca para escanteio. Tenta sair pro jogo a equipe do 7 de junho, tenta pressionar, tenta buscar o gol. Não resta outra coisa na partida, se não buscar a vitória, a equipe do 7 de junho. Bola parada, escanteio, tá lá o camisa 10, canhotinho, Lucas Sergipe na bola. Jogada aérea, tentou a fatiada, cruzamento na área, pintou a cabeçada, de novo, defesata! Que defesa do Austin, sensacional o goleirão da equipe do Independente. Que é isso, Austin? Que defesa! Mais um aí, Iverson. Tá vacilando nessa bola aérea a equipe do Independente. Tá pressionando o 7 de junho. Eles estão fazendo uma barreira, estão marcando mal. Toda fatiada, cruzamento na área, pra fora! Que perigo, que cabeçada do Rafael Assi ali, o capitão, camisa 5 da equipe do 7 de junho.
E eles estão aproveitando dessa jogada de bola aérea aí, Ibson. Essa jogada de bola aérea tá enjoada ali, vamos, Mas Paulo. Tá tirando o sono ali do goleiro Washington, viu, Mas Paulo? Que estreia do Washington, que defesa. Duas grandes defesas, porque senão o placar já estava outro, hein, Ibson? O placar já estava outro, Washington. Que duas defesaças, Mas Paulo. Duas defesaças. Muito bem, o goleirão Washington aí, que é lá da Senhor do Bonfim da Bahia, estreando e até agora garantindo o placar. Já bate pra frente, a bola sobra com caça. Já perde a jogada, sobra com o Lucas. Lucas bate para frente à procura do Dentinho. Sai o goleirão Wesley Pena. Cata firme o goleirão da equipe do 7 de junho. Já sai jogando o 7 de junho aqui com o Baiano. Baiano erra o passe, tenta Rivaldo. Sobrou aqui com o Wilson Júnior. Chegou forte na bola. O Brandon, falta. Falta bem marcada do Brandon em cima do Wilson Júnior da equipe do 7 de junho, que sai reclamando ali. O árbitro vai lá, conversa. E conversa mais uma vez. Bola parada. Já trabalha pelo setor direito de campo. Tenta o lançamento o Fabrício. Tenta a procura do Antônio. Já ganha Gianluca. Gianluca protege e ganha a bola. Já toca com o Lucas. O Lucas bate para frente à procura do Renato. A bola bateu por último ali no jogador do 7 de junho. Mas o Bandeira marcou lateral para o 7 de junho. Mas por último bateu no... Epa, que lateral é esse, Wilson? Que reversão é essa, hein? Tava jogando pedra ali, viu? Que reversão. Essa daí fazia tempo que eu vi um lance desse, viu, Wilson? Do lateral Israel, da equipe do 7 de junho. Tenta a procura pra frente. Agora ele marcou, Wilson. Ele marcou uma reversão, Wilson. Que no primeiro lance foi de brincadeira aí do nosso bom lateral camisa 2 da equipe do 7 de junho. Aspol, ele tem gol na Série 2, viu, Aspol? Chamou, informou, Wilson. Barra faz 2-0 no Socorro e o Falco encaminha sua classificação, Marcos Paulo. Faz 4-0 no Coritiba. 4-0 para o Falco e o Barra faz 2-0. Primeiro e segundo colocado do grupo C do Campeonato Sergipano da Série A2. E que você só vê aqui na Web TV Simão Dias, as melhores informações, não tem outro lugar. Aqui é a Globo de Sergipe. É isso aí. Boa jogada com o Caranguejo, tentou a jogada ali pra cima do zagueirão Fabrício. Ganhou e bate pra frente à procura do Arthur, isolado o Arthur. Subiu o Lucas, tenta a casquinha, a bola bate e sobra pro goleirão. Subiu, roubou com o Kevin. Ganha Lucas Sergipe, boa jogada, recuperou bem o Kevin, viu? Recuperou bem o Kevin, coloca pra lateral. Lateral para o 7. Lucas Sergipe tenta o cruzamento, à procura do Antônio, a bola passa. Aran vai na cobertura. Já trabalha com o Gianluca, boa jogada, sobrou pro Caça. Caça perde a bola, sobrou com o Lucas. Ganha a bola, Lucas. Lance perigoso na frente do árbitro, viu? Na frente entrou forte. Entrou forte ali o Rafael Assi, capitão da equipe do 7 de junho. O árbitro marcou falta e saiu e nada de cartão aqui. Vamos ver se não sai cartão, hein, Marcos Paulo? Que entrada do Rafael Assi, viu, Marcos Paulo? Vamos mostrar o lance aqui de novo aos 44 minutos. Desse primeiro tempo, vamos mostrar o replay, gente, que só a gente tem um replay aqui, a entrada forte aí, Ibson, confere aí os nossos. Daqui a pouco vamos mostrar esse lance aqui do replay aqui. Jogada forte, o Lucas tá lá no chão. O Rafael Assi entrou violento ali, viu, Mosfalo? Entrou forte, não, entrada não forte. Saiu, Lucas... Não saiu o cartão ali, Mosfalo, o Rafael Assi? Não saiu o cartão, Ibson. Entrada forte em cima do Lucas e o árbitro pedindo a entrada ali dos maqueiros. Vamos mostrar esse lance daqui a pouco, viu, Ibson? O Luciano da Silveira hoje está econômico demais, Mosfalo. Econômico demais nessa partida, viu? É, não só ele tá com sono hoje. É. Não só ele tá com sono hoje. Tá de brincadeira. Acho que ele esqueceu os cartões em casa, Mosfalo. Só pode. Foi uma entrada forte, viu? Entrada forte. Tá aí o atendimento ali para o Lucas Carioca, zagueiro da equipe do Independente. Uma falta forte. E o árbitro nada marcou a falta, mas não advertiu o capitão da equipe do 7 de junho, que fica caído lá. O replay daqui a pouco a gente mostra no intervalo, Mascol, desse lance aí violento, hein? Lance violento do Rafael Assi aí, entrada... Que entrada do Rafael Assi, viu, Mas Paulo? No Lucas Carioca. Saindo de maca ali, sentindo muitas dores ali, o bom zagueiro da equipe do Independente, o Lucas. Então, replay? Entrada forte, Ibson.
Era uma entrada para cartão amarelo. Entrou forte, entrou por cima. Vimos agora no replay. Entrou forte. O camisa 5, o capitão da equipe do 7 de junho. Mas o árbitro só marcou a falta. Falta para a equipe do Independente. 46 minutos jogados desse primeiro tempo. O Independente vence. O Independente é o líder. O Independente momentaneamente garante a classificação na Série A2 do Campeonato Sergipano. Já joga para frente, a bola sobra aqui com o Dentinho. Dentinho corre, protege. Chega forte o zagueirão. Coloca para fora o Baiano. Lateral para o Independente, que não tem pressa ali o Brandon. Final desse primeiro tempo. Jogo, que jogão aqui do Independente vencendo a boa equipe do 7 de junho. Lateral para o Independente. Brandon Souza na bola. Cobra Brandon. Tenta procura. Já sobra pro Caça. Caça trabalha com o Brandon. Independente tem um a menos. Trabalha a bola, recupera. A bola sobra. Sobra com o Renatinho. Renatinho tenta fazer a jogada com o Aran. Boa jogada. Foi derrubado, não marcou, já recupera o Independente. A bola já sobra com o Brendo, quem sabe agora. Partiu o Brendo, fez a jogada. Boa jogada em cima de novo, partiu pra perna canhota. Outra jogada do Brendo, quem sabe agora. Boa jogada, vai Brendo. Se precipita o Brendo. Pede falta, nada a marcar pelo árbitro. Falta ali do Jean, falta dura do Jean. Falta dura do Jean e também passiva para cartão amarelo aí. Seria Wilson. Sem critério também, ele tá errando para os dois lados. Na verdade, o árbitro tá errando para os dois lados. Isso. Com uma falta para matar a jogada ali do Jean. Mas o Brandon tá caído lá, pediu falta ao Brandon. Vamos mostrar esse lance do Brandon daqui a pouco. Lucas tá para entrar na partida de novo ali. O árbitro autorizou? Não, ali tá, o Lucas tá pedindo autorização. Na boa jogada do Brandon, só que o Brandon, isso era para ter finalizado. Isso, Marcelo, era para ter finalizado. Cortou demais. Fez muita firula no lance ali, Marcelo. Foi uma boa jogada, mas já era para ter finalizado. Mais uma boa jogada da equipe do Independente e individual do Brendo. Boa jogada, mas era para ter finalizado. Teremos 4 minutos de acréscimo aí, já estamos já no... Os minutos finais, né, do primeiro tempo. Os minutos finais. Tá deixando rolar o nosso Luciano da Silveira Santos. Mas poderia ter picado cartões para os dois lá, tanto para jogadores do Independente como jogadores do 7 de junho. Isso. 3-4 cartões amarelos aí, Marcos Paulo, já seriam de bom tamanho aí nesse primeiro tempo, viu? Para as duas equipes. Falta para o 7 de junho, que tenta jogar nesse finalzinho. Já trabalha curtinho com o Wilson Júnior. Já tenta a jogada com o Lucas Sergipe. Inverte o lado aqui esquerdo com o Rivaldo. Finalzinho de jogo. Rivaldo leva pro centro de campo. Tenta o cruzamento na área. Boa jogada do Rato. Intercepta. Tira a jogada. Tentou a jogada. O Rivaldo bateu para fora. Sai em linha de fundo. Tiro de meta para o goleirão Washington. O bom goleiro da equipe do Independente. Quero mandar um abraço aí pro pessoal aqui também que tá curtindo aqui. O pessoal do Futecoca aí do Rio de Janeiro, que tá aqui presente nas nossas dependências do estádio estadual da cidade de Simão Dias. Washington na bola. Encerra o árbitro Luciano da Silveira Santos. Final do primeiro tempo. O jogador do 7 de junho ali vai cobrar ali o árbitro. Também o Lucas, ela vai mostrando a pancada, Wilson. Rasgou mesmo ali na entrada dura ali, ele mostrando ao árbitro, mas agora já foi, né? É. Até o capitão tá lá, o nosso Rafael Assi, que deu aquela entrada. Nele mesmo, né? No nele Lucas, mesmo, né? Isso mesmo. Mas o árbitro nada. Final desse primeiro tempo. Bom jogo e grande vitória da equipe do Independente, hein, Wilson? Vence o primeiro tempo bem, Marcos Paulo. Vence com bom volume de jogo, boas finalizações. Já era para ter saído mais gols do Independente e também da equipe do 7 de junho, né, Marcos Paulo? Era para ter saído gol, né? Com certeza. 60% de bola para a equipe do Independente, com 40% da equipe do 7 de junho, que quando foi no ataque assustou isso. Teve duas boas chances. Se não fosse o goleirão Washington, o placar era diferente. Era diferente, Iverson. Em final desse primeiro tempo aqui na cidade de Simão Dias, Independente líder com esse resultado e também classificado, viu? Classificado nesse grupo D momentaneamente, a equipe do Independente fazendo história, primeira vez em sua história. Também quero mandar um abraço aqui também para todos os nossos internautas aqui, o Volvinho que nos assiste aí,
E também vamos faturar aqui com os nossos patrocinadores aí, o Ale Barber. Quer meter aquele corte, fazer aquela barba, sobrancelha? Vai lá no Ale Barber. Aí também com o nosso amigo Rodrigo aí na Praça dos Estudantes ou Praça Jacques de Figueiredo aí. Vai ficar bonitão, vai dar aquele tapa no cabelo, vai fazer aquela barba. Vai lá no nosso amigo Ale Barber. Ale Barber, aquele abraço. Prêmio Stories, smarts e acessórios com Prêmio Stories. E também Simão Dias Como Eu Vejo, vai lá ver as notícias, vai conferir com Simão Dias Como Eu Vejo. E também Abimel, mel natural, o melhor mel da região. Vai lá com o nosso amigo Lucas. Vamos aos nossos intervalos e daqui a pouco voltamos para trazer segundo tempo, emoção aqui do segundo tempo aqui na cidade de Simão Dias.
Voltamos em definitivo, viu? Em definitivo para o segundo tempo aqui na cidade de Simão Dias, no estádio estadual de Simão Dias, do belo gramado aqui na nossa cidade, para esse segundo tempo onde a equipe do Independente vence a equipe do 7 de junho da cidade de Pedrinhas. E também temos uns recados aqui, são um recado aqui, só é soltar o recadão aí do nosso grande amigo aqui, que também está assistindo e curtindo a transmissão da Web TV Simão Dias. Vamos lá. Oh, alô, galera de Sergipe, terra abençoada. Tudo bem? Aqui é o Zinho, ex-jogador do Palmeiras, Flamengo, Grêmio, Cruzeiro, Seleção Brasileira, campeão do mundo em 94. É tetra! Galera, eu tô passando aqui para fazer um convite para vocês e dizer que eu já estou, né? Eu já estou acompanhando tudo aí do esporte pelo canal da web, da TV Simão Dias. Valeu, galera! Todo mundo ligado nesse recado, hein? Forte abraço, que Deus abençoe a todos. Salve, salve, galera! Tudo bem? Quem tá falando é Tia. Só quero dizer que estou acompanhando aí o canal web Simão Dias. Parabéns aí pelo canal. Um abraço com bastante informação. Claro. Tamo junto. Saudações rubro-negras! É isso aí, Rivson, aí o recadinho aí do Tetra, né? Do Tetra, o Zinho. E o nosso artista aí que trabalha também na web, na TV Fla. E aí mandando aquele recado aí pra todos. E agora vamos voltar para o segundo tempo, as equipes já estão no centro de campo. E vamos falar também, Rivson, aí aproveitar e falar do craque do jogo, Rivson. Então, craque do jogo, galera. Quem quiser escolher o seu craque do jogo, vai lá no nosso Instagram, Web TV Simão Dias, galera que está conectada aí na nossa transmissão, vai lá no nosso Instagram da Web TV Simão Dias, vai lá no Stories, tá? E tem uma caixinha lá, você escolhe o nome do seu jogador, digita lá o jogador que você quer que seja o craque do jogo, tá bom? Vai lá no nosso Instagram, Web TV Simão Dias, no nosso Stories, tem uma caixinha lá e você escolhe o craque, o seu craque do jogo, Marcos Paulo. E lembrando, né, que o craque do jogo tem essa votação lá no nosso Instagram, e também temos um voto do nosso repórter Iveson, e um voto também do narrador aqui, o Marcos Paulo. É isso.
equipes no centro de campo, só espera agora da arbitragem, né? Porque se não tiver arbitragem, agora vamos ver se ele vem mais. Muito econômico, né? Vamos falar um pouquinho da arbitragem aqui com o Wilson. Então, foi um pouco econômico nesse primeiro tempo. Sim, sim, o nosso Luciano da Silveira, que vinha bem na partida, né, Wilson? Mas deixou algumas jogadas ríspidas das duas equipes. Eram cartões para as duas equipes. Olha, tanto jogadores como o Independente, como o Gianluca poderia ter tomado cartão, como o capitão da equipe, o Rafael Assi, naquela entrada. É o que é que nós estamos aqui pedindo isso. Ali, isso entenda o pessoal. Estamos assim, sendo profissionais, né, Marcos Paulo? Comentando o jogo, narrando o jogo aqui, estamos sendo profissionais isentos, né? Com certeza. Aqui de lado, né? A gente só está fazendo a transmissão desse jogo, desse grande jogo aqui hoje entre Independente e 7 de junho. Um grande jogo. Marcos Paulo, dá uma passada nos resultados de momento aqui da Série 2 de hoje, a rodada. Barra segue vencendo o Socorro por 2-0. Boquiense, nesse jogo importante desse grupo aqui, Boquiense segue 1-0. Vencendo o Olímpico, e o Falcon dando um chocolate lá no Coritiba, 4-0 Falcon no Coritiba. Isso, Ibson, e lembrando, com esses resultados desse grupo D aqui, com a vitória do Independente, o Independente vai a 17 e vitória do Boquiense. E a vitória do Boquiense, os dois, Ibson, garante classificação no Campeonato Sergipano, Ibson. Resultados importantíssimos. O Independente vai fazendo a sua melhor pontuação e a melhor classificação, né, Marcos Paulo, nesses 7 anos aí, e sendo o primeiro, né, fazendo saldo, e o Boquiense em segundo, o 7 praticamente aqui, um 7, o Olímpico, o 7 e o Olímpico estão fora, é. Momentaneamente, com esse resultado, Independente garante a classificação e o Boquiense também. Agora ficam no próximo último jogo, na quarta-feira, para decidirem quem serão os primeiros colocados, né? O é Independente isso. Joga fora contra a equipe do Botafogo. Do Botafogo, e o 7 de junho recebe o Boquiense. Arbitragem voltando agora. A arbitragem, acho que foi um pequeno atraso aí, mas já estão voltando aqui para o campo de jogo para trazer e fazer o segundo tempo aqui na cidade de Simão Dias. Entre Independente e 7 de junho, Independente vence por 1-0. Quero mandar um abraço aí pro meu amigão aí, Luiz Flamenguista aí do conjunto da delegacia. Aquele abraço, Luiz. Flamenguista chato, apaixonado aí, viu, Marcos Paulo? Vamos retomar o jogo, né, Marcos Paulo? Vamos retomar esse segundo tempo. Vamos retornar ali que o assistente ali já tá indo lá. E que imagem aí, né? Com o nosso cinegrafista aí, nosso câmera Gabriel, pegando a imagem, imagem aí do meio, essa, né? Imagem aí, campo, e agora com o Maurício. Um tapete, um campo, excelentes condições, Iveson. Como eu falei no pré-jogo, está entre os 5 melhores gramados do futebol sergipano aqui, o gramado do estádio estadual da cidade de Simão Dias. Bem cuidado, mais uma vez, pelo nosso Luiz, do Nacional, e o nosso Flávio, o assistente aqui, que dá aquele tapa no gramado para a bola rolar com qualidade. Equipes no centro de campo, arbitragem postas ao campo, esperando só o apito do árbitro Luciano da Silveira Santos. Apita o árbitro. Começa o segundo tempo. Já na boa jogada, já sofreu a falta o Aran ali. Sofreu a falta o Aran ali do Arthur. Tentou uma jogada ensaiada ali, com um pisão na bola pro Chuva bater, mas sofreu a falta Aran. Primeira falta do jogo aos 12 segundos desse segundo tempo. Chuva na bola. Já tenta. E Chuva era lá na frente à procura do Caranguejo. Subiu o Caranguejo. Marcou impedimento ali do, acho que do Renatinho, viu? Renatinho ali, marcou ali o segundo assistente ali, o Jadson Alves. Tá lá o zagueirão Fabrício, já trabalha com o Baiano bate para o goleirão, o Wesley que bate para frente, à procura do Antônio. Antônio tenta, Chuva domina, se atrapalha, Chuva perde a bola. Antônio vai na bola, contra-ataque para a equipe do 7 de junho. Tá com o Wilson Júnior, tenta a jogada para cima do Lucas. Parte cruzamento na área, sobrou para Antônio, bateu, cruzado, salvou o Kevin! Trava, trava, salva Kevin, que poderia ser o gol, Iverson, da equipe do 7 de junho com o Antônio, Iverson. Antônio teve uma grande oportunidade, Marcelo, bateu ali no Kevin, né, Marcelo? Bateu no Kevin ali com as mãos para trás, né, também, não teve mão nenhuma. Uma bobeada da defesa ali, mas só que começou com Chuva, errou
errou ali o Chuva na saída de bola e quase que o 7 de junho empata a partida. Rivaldo já tenta pelo setor esquerdo de campo, Brendo recupera bem, tenta a jogada já com Arana, Arana faz a jogada com Dentinho, Dentinho espera demais, domina a bola, tenta a jogada com Arthur, chega bem o Kevin, boa partida do zagueirão Kevin do Independente. Brendo já tenta o lançamento para Caranguejo, a bola sobrou, Caranguejo, quem sabe agora cortou bonito, Caranguejo tira a bola, tira o Isael, Renatinho tenta a jogada, a bola já saiu ali, o árbitro lateral para o 7 de junho. Boa oportunidade, Mas Paulo. Na boa oportunidade do vacilo do zagueirão ali do Fabrício. Vacilo do zagueirão Fabrício, que quase o Caranguejo faz o seu gol na partida. Já bate para frente, para cima. A bola sobra com Brendo. Brendo afasta o perigo. A bola sobra com Dentinho. Já trabalha ali com o Rafael Arce. Atenta o lançamento. Lançamento tirou Lucas. E lá bonito o Lucas, que era uma boa jogada ali com o Matheus. Chega bonito o 7 de junho, tenta pressionar, tenta buscar o gol. Mas outra boa jogada do 7 de junho. Bom, e o um bom lançamento ali do 5, Marcelo. Rafael Assi, que é um bom jogador, viu, Márcio Paulo? E o Lucas, Ivo, bate pra frente. Daqui a pouco eu informo. Caranguejo protege. Saiu com bola e tudo. O Lucas ali tava sentindo isso. Eu acho que ele pediu alteração ali, o Lucas, viu? O bom zagueiro, a boa defesa hoje da equipe do Independente, hoje não teve o Léo Rito, mas tem os dois meninos que estão jogando bem ali, mas só que tá sentindo o Lucas. Tá sentindo ali o Lucas. Já bate pra frente, Caça-Rato tenta desviar. A bola sobra com o Matheus, perdeu o Aran. O bate-rebate recupera. A bola já sobra com o Jean Lucas. Setor esquerdo de campo, já trabalha com o Caranguejo. Faz boa jogada com o Renatinho. Renatinho já toca a bola. Boa jogada com o Aran. Aran tenta o chute, bonito! Pra fora na boa jogada entre Renatinho e Aran. No belo chute do Aran de perna esquerda. Finaliza bem com as duas pernas o Aran, Iverson. Que bom jogador o Aran, Márcio Paulo. Que bom jogador. Cravou a sua vaga aí, né, Márcio Paulo? Não tem titular o Aran. Ganhou sua posição aqui o Aran, que é lá de Itabuna. Bom jogador o Aran da equipe do Independente. Já joga pra cima. Gianluca subiu ali. Tentou afastar a bola, sobra com o Lucas Sergipe. Já tenta pressionar a equipe do 7 de junho, levou pro Wilson Júnior, tentou o cruzamento, a bola passou, sobrou, bateu, defendeu o Washington! Sensacional de novo o Washington! Tá vacilando o Independente, tá pedindo pra tomar gol, mas o goleirão Washington defendeu de novo isso, no chutaço do Matheus! Mais uma defesa. Que grande defesa do Washington, mas vem se destacando no jogo também, viu, Marcos? Vai ser difícil esse craque do jogo hoje, hein? Que estreia, hein, Wilson? Bem lembrado pelo Wilson, que estreia do Washington. Goleirão fez outra grande defesa, bem colocado, chute forte em cima, ele espalmou. Independente tem que organizar esse setor defensivo aqui, tá dando muito espaço e também no meio campo pra não tomar gol. Pressiona o 7 de junho, ele não quer saber. Tiro de meta pro Independente. Márcio Paulo, tem gol na Série 2, Márcio Paulo. Mais um gol na Série 2. Daqui a pouco você informa, Ivo. Sua bola já sobra. Tá batendo um pouco a cabeça a equipe do Independente. A Independente, nesse segundo tempo, veio com sono, viu, Iverson? Veio com sono, viu? Lateral. Chuva já ganha. Ganhou a bola, marcou falta. Falta do Chuva em cima do Arthur. Bola parada, mais outro perigo para a equipe do 7 de junho. Reclama o Chuva. Arbitragem com não o árbitro tá bem, ali, não, Luciano da Silveira. Bola parada para o 7 de junho, que não tem nada a ver. Quem sabe na bola parada. Lucas Sergipe, camisa 10 na bola. Perigosa. Sofrendo Independente nesses 5 minutos iniciar do segundo tempo. Lucas Sergipe na bola, cruzamento na área, a bola passa por todo mundo, protegeu o Brendo ali, que jogada, passou com o Arthur, a bola saiu em linha de fundo, tiro de meta para o goleirão Washington da equipe do Independente. Os Paulo Barra faz 5-0 no Coritiba e o Botafogo faz 1-0 no Vasco da Gama. O malvadinho, o Fogão, com esse resultado, pra lembrar, o Botafogo do Rio, gente, assume a liderança da Série B do Campeonato Brasileiro. Informação aqui de todo lado da equipe da Web TV.
A bola já sobra com Caranguejo. Tenta a jogada Caranguejo. Sofreu a falta, viu? Sofreu falta Caranguejo ali do zagueirão Fabrício. Falta para o Independente. Muito bem na partida hoje o Caranguejo, Ives. Muito bem, um jogador importantíssimo, Márcio Paulo. Para esse esquema, aquele cara que briga, não para um minuto o Caranguejo, Márcio Paulo. Também com tanta perna que ele tem, né, Ives? Não pode parar não, Caranguejo. Não pode parar, não. Chuva na bola, quem sabe na bola parada. Capricha, Chuva, perna direita na bola. Falta de longe, tenta ali uma jogada da equipe do Independente. Partiu Chuva, tentou o BT1 direto para fora. Pra fora, tentou surpreender o goleirão Wesley Pena ali, o Chuva, mas a bola saiu pra fora. Tiro de meta para o 7 de junho, que já trabalha ali com o Rafael Assi. Já coloca pelo setor esquerdo de campo com o Baiano. Baiano dá um tapa para o Rivaldo. Rivaldo já tenta o lançamento ali pro Antônio. Vem mais pra cima, vem pra cima o 7 de junho. Tenta pressionar o Independente, tenta encurralar no campo de ataque. Boa jogada com o Antônio, afasta Kevin. Kevin tira bonito. Coloca a bola lá. Não sabe se volta, viu? Aquela bola, viu? Lateral com o Rivaldo. Lateral para o 7 de junho. Tenta pressionar o time lá de Pedrinhas. A boa equipe do 7 de junho. Rivaldo tenta o cruzamento na área. A bola sobe, Kevin. Afasta o perigo. Tira mais uma. Outro lateral. Tenta a jogada de lateral ali. O Rivaldo tenta a jogada tradicional do futebol brasileiro. O Cuca Ball. É o arremesso na área. Tenta o arremesso à procura do Arthur, subiu Chuva. Desviou, a bola sobrou. Matheus partiu, bateu! Gol! É do 7 de junho! Matheus! Matheus, camisa 7! Na bobeada da defesa, ele limpou e acertou um chutaço no canto direito do goleirão. Mostra que nada pode fazer. Que gol, hein, Iveson? Que gol, Márcio Paulo. Deu uma esfriada agora no Independente, que vinha bem no jogo. Mas tem muito jogo ainda pela frente. Muito jogo, mas a equipe do 7 de junho veio muito bem nesse segundo tempo, pressionando o Independente, e o Independente tomando pressão. Lá vai Breno pelo setor direito de campo. Tenta fazer a jogada, Rafael Assi, capitão. Ganha a bola, tenta pressionar o 7 de junho, que sua vitória salva o 7 de junho, leva a classificação. Agora, falta. Agora trouxe os cartões pro jogo, juiz Márcio Paulo. Trouxe, né? Então agora, tem certeza que é pro Chuva, né? Cartão amarelo pro Chuva. Cartão amarelo pro Chuva. Chuva, camisa 7. Cartão amarelo, tá na média o Chuva. Uma partida, toda partida que ele joga, ele toma cartão. Só não toma quando tá suspenso. Que gol, Iveson, que gol esse do 7 de junho, Botafogo na partida, veio pra cima o 7 de junho, e como eu falei, o Independente veio, acho que ele ainda tá um pouco no vestiário, tá com sono o Independente. Bola parada, Lucas Sergipe vai fazer a jogadinha aérea. Dali ele tenta o cruzamento, bom cruzamento na área, já subiu o zagueirão. Subiu ali com falta, Iveson. Subiu com falta, mas o árbitro não marcou. Já era tiro de meta ali pro Independente, Márcio Paulo. Foi falta ali, o Rivaldo, lateral esquerdo, empurrou o Lucas ali, que reclama bastante com a arbitragem. Tiro de meta para o Independente ali, o goleirão Washington. Vem alteração aí na equipe do 7 de junho, viu, Márcio Paulo? Chamou e informou isso. A bola já sobra. A bola sobra com o Caranguejo. Caranguejo protege. Tenta a jogada. Saiu com bola e tudo. O árbitro marcou. Lateral para o 7 de junho. Lateral para o 7 de junho. Alteração na equipe do 7 de junho. Saiu o Antônio, camisa 11, Ives. Entra o 25, o Luiz. Luiz no lugar do Antônio. Sobra com Chuva, Chuva protege, tenta sair pro jogo, tenta, erra Chuva, tenta o toque pra caça-rato. Independente tem que voltar para esse segundo tempo, que não voltou ainda. Erra o lateral, a bola já sobra com Caranguejo. Caranguejo protege, faz boa jogada, briga bonito Caranguejo, tenta a jogada com Caça, a bola sobra pra Caça, dá vantagem. Caça faz a jogada individual, tenta o cruzamento. Tenta a procura do Dentinho, a bola já sobra com o autor do gol, Matheus. Tenta a jogada, a procura
do Arthur. O Arthur botou na frente. Lucas na bola, partiu. Arthur bateu. Washington, catou firme, Washington. Que boa chegada do 7 de junho que manda. Que manda nesse segundo tempo. Nesses 11 minutos de jogo só dá 7 de junho. Veio aceso a equipe de Pedrinhas e quase, Iverson. Quase faz o segundo, Iverson. Quase faz o segundo, Márcio Paulo. O Chuva quase faria uma falta também, Márcio Paulo. Ali que seria para amarelo na jogada, né? Por isso que ele ficou com medo também de fazer essa falta, Márcio Paulo. E o Arthur ali finalizou mal, né? Já bate para frente, o Independente não se encontra. Amigo, o Independente não se encontra nesses 12 minutos do segundo tempo. Já trabalha a bola ali com o Wesley, apertado ali pelo Dentinho. Tem um espaço no meio campo. Tem espaço a equipe do 7 de junho. Trabalha Lucas Sergipe. Muito bem a equipe do 7 de junho. Trabalha com Rafael Arce. Já trabalha com Rivaldo. Boa jogada com Rafael. Toca bem a bola a equipe do 7 de junho. A bola sobra. Sobrou com o Luiz. Entrou agora o Luiz. Bateu! Gol! É do 7 de junho! Luiz! Luiz entrou com o primeiro toque! O primeiro toque na bola! Ele meteu a perna canhota na bola e virou a partida! Virou a partida aos 13 minutos desse segundo tempo! 7 de junho, 2, Independente 1, Iverson! Que virada, Márcio Paulo! E que o Luiz, predestinado, entrou agora, Márcio Paulo, bateu no cantinho indefensável para o Washington. 2-1, 7 de junho no jogo, Márcio Paulo. E já perde a bola, recupera o 7 de junho. 7 de junho pressiona o Independente. Bagunçado nesse segundo tempo. Bagunçado ali, vai ter alteração na defesa. Pra ver se conserta, né? O treinador Valdo vai tentar ali colocar o Léo pra ver se conserta ali um pouco da... umas falhas defensivas ali da equipe do Independente com muito espaço. Léo Rito... pedido aqui pelos nossos torcedores aqui, o Léo Rito vai entrar na partida no lugar do Kevin. E o Independente perde a partida. Afasta o 7 de junho, vence o Independente. A bola já vai com o Arthur. Léo Rito, primeira bola na bola, afasta o perigo, tira de cabeça. A bola sobra com Jean. Jean disputa. A bola sobra pro goleirão Washington, que tem pressa. O Independente toma a virada. Toma a virada. Já faz boa ligação. Washington à procura do Caranguejo. Caranguejo protege. Tenta a jogada individual. Bate o cruzamento. Boa jogada do Caranguejo. Sobrou o Paran. Capricha Aran. Tenta fazer a jogada. Partiu, bateu, cruzado. Aran bateu. Que defesa! Que defesaça do goleirão Wesley Pena. No chutaço do Aran. Acorda, Independente. Vê se depois desse lance acorda. Um jogador ali, tá caído ali, o Rafael Assi, capitão da equipe do 7 de junho. E vai ter mais uma alteração na equipe do Independente, Iverson. Vem o Pedrinho, que, Márcio Paulo, fez um bom jogo. O último jogo dele foi muito bom. Vem o Pedrinho. No lugar do Brandon. Ele saiu o Brandon. Saiu o Brandon, entrou o Pedrinho. Que virada, Iverson. Pedrinho provavelmente fará a direita lá, Márcio Paulo. No lugar, provavelmente é isso. A substituição seria essa. Que virada, Iverson. Que virada do 7 de junho. Escanteio pro Independente. Partiu Arana a bola. Jogou a bola lá na área. Subiu o Léo. Subiu o Caranguejo. Afasta ali o perigo. A bola sobra pro Jean. Jean domina a bola, sobra pra Chuva. Chuva já trabalha com o Léo. Camisa 4 já tenta o lançamento. A bola pega no Wilson Júnior, sai para a lateral, tenta pressionar a equipe do Independente. Tenta sair para o campo de ataque, um balde de água fria. Tenta ler a jogada com o Cabo, já joga lá bonito para o Caranguejo. Sobe o zagueirão, afasta o perigo. Sobe para o Matheus, autor de um dos gols da equipe do 7 de junho. A batida para frente, tira Léo. Intercepta de cabeça Léo. Lateral para o 7 de junho, que nesse momento, aos 16 minutos, não tem pressa nenhuma. Não tem pressa nenhuma a equipe
do 7 de junho. Abatido Independente. Toma uma virada relâmpaga. Relâmpaga aqui na cidade de Simão Dias. Israel na bola. Subiu chuva, coloca para lateral. Mais um lateral. Não tem pressa nenhuma do 7 de junho. Vira o jogo, vira bonito. Merecido, hein, Wilson? Merecido essa virada. Merecido. Entrou mais postado, entrou mais dinâmica no jogo, entrou mais vivo no jogo, Marcos Paulo. Porque o Independente, Wilson, ficou no vestiário, não foi? Entrou com sono. Foi. Entrou com verdadeiro sono nesse segundo tempo. O UALBR, o seu provedor de internet. Gianluca bate para frente, outro lateral para o 7. Que não tem nenhuma pressa. 17 minutos jogados desse segundo tempo. Vira bonito 7 de junho em cima do Independente. Sobrou ali, falta no Gianluca. Falta para o Independente. Léo na bola, o jogador do 7 fica ali em cima. Ali na frente da bola. O árbitro tem que tomar a regra do jogo, isso. Não, o árbitro não tem cartão, é? Tem que cartão. Tomar a regra do jogo. Ele tem que tomar a parte do jogo. Falta para o Independente. Léo bate para frente. A bola já tenta que sobrar pelo setor direito. Já vai o 7 de junho no contra-ataque, Lucas Sergipe. Jogando só e solto nesse segundo tempo. Dita o ritmo de jogo. Trabalha com o Luiz, autor do gol. Primeiro toque na bola e o Luiz, predestinado, faz o gol. Lateral pro 7. Rivaldo na bola. Já procura do Lucas Sergipe. Sozinho Lucas. Tentou chute de fora da área. Lucas! Pegou bonito, Lucas! Quase o 7 faz o terceiro, viu, Iverson? Quase o 7. O Lucas, que é um jogador diferenciado, né, Lucas? É refinado, né, Marcos Paulo? É refinado e jogando solto e só, Iverson. Jogando solto. Iverson, na frente da arbitragem. Arbitragem vai se complicar nessa partida. É. Tem certeza que ele vai se complicar, viu? Tá sendo econômico demais ali. Já tinha feito a falta, ele chutou a bola assintosamente. Jogador do Independente pede cartão ali pro lateral direito, Israel. E o árbitro não dá cartão nenhum. Jogo nervoso, Marcos Paulo. Jogo nervoso. Jogo vai passando os minutos, né? O pessoal vai ficando nervoso, Marcos Paulo. E o juiz tem que tomar providência, dar mais cartões para conter mais o jogo, viu, Marcos Paulo? E esse jogo só é bom para a equipe do 7 de junho. Alteração, Iverson? Alteração. Vai sair o 8, Marcos Paulo, do 7 de junho. O Wilson Júnior. Vai entrar o 20, Jefferson Pereira. Alteração na equipe do 7 de junho. Saiu o Wilson Júnior, entra o Jefferson Pereira, camisa 20. E fez uma boa partida, viu, Marcos Paulo? O Wilson Júnior fez uma boa partida ali no meio do campo. Muito boa partida do Wilson Júnior. Bom jogador da equipe do 7 de junho. Reclama demais, a arbitragem tá perdendo a mão nessa partida. Falta para o Independente. O árbitro conversa ali com o jogador, ali com o Caranguejo. Agora sai cartão, Oscar. Agora no lance. Caranguejo. Toma cartão. Caranguejo e o zagueiro Fabrício. É o zagueiro Fabrício. Não, é o Fabrício, não, é o Baiano. Cartão amarelo pro Baiano e pro Caranguejo. Bola parada para o Independente. Falta no setor defensivo do Independente. Mais outra alteração, Iverson, na equipe do Independente. Autorizou o árbitro. Partiu o Léo. Tenta a procura. Caranguejo faz o desvio. A bola sobra para Renatinho. Afasta o zagueirão Baiano. Deu um foguinho aí, viu, Marcos Paulo? Afastou o Baiano. Coloca para escanteio. Escanteio para o Independente. Alteração na equipe do Independente. Vem um foguinho aí, Iverson. Vai entrar o foguinho, vou ver quem vai sair aqui, Marcos Paulo. Sai Renatinho.
Já saiu lá pelo fundo, lá pelo fundo. Vamos, do gol, Foguinho. Saiu. Vamos, garoto. Entra aceso no jogo, Foguinho. Quem sabe, Foguinho? Quem sabe é hoje, Foguinho. O jogador do 7 ali tá. Acho que caiu de cansado, né, Márcio Paulo, no jogo. É, ali é o. Porque foi o lance o normal aí, todo mundo tava. É o Baiano, o zagueiro ali, camisa que também tomou cartão amarelo, camisa 4 da equipe do 7 de junho. Escanteio para o Independente, Arana a bola. 21 minutos jogado desse segundo tempo, tomou a virada o Independente. Capricha Aran, bate o escanteio. A bola sobrou, tirou o zagueiro, sobrou com o Léo, tentou o chute. Afasta a defesa. Afasta a defesa do 7. A bola sobra aqui, lateral com o Léo. O Léo faz aquele lateral estilo Cuca Ball. Caranguejo tá sozinho. Não tem impedimento não, subiu com caça. Afasta Israel, tenta pressionar o Independente. Sobrou, ganhou bonito na bola, a bola sobra com Chuva. Chuva vira, erra o passe, Chuva tenta parar. A bola já sobra com Luiz. Luiz tenta a correria, tenta botar na frente. Arana a bola, faz a jogada, boa jogada. Cruzamento, tira Léo, afastou Léo. Sobrou com Arthur, Arthur ajeitou. Lucas Sergipe! Pra fora! Que perigo, que boa jogada do 7 de junho. Capricha, Lucas Sergipe. A bola sai pra fora, hein, Iveson? Que jogada boa, mas falou. O Arthur ajeitou ali, vinha chegando o... Já solta a bola, o goleirão se atrapalha, o Wesley. A bola se atrapalha também o camisa 2, Israel, lateral para o Independente. Independente tenta pressionar. Tenta buscar o empate. Tenta buscar o empate para ficar bem na tabela. Léo na bola. Já tenta a jogada com o Caranguejo. Sobe a defesa, errou. Sobrou para Dentinho. Dentinho bateu cruzado. Para fora! Para fora, para fora, para fora. Chega chutando forte o Dentinho. A bola saiu por cima da meta do goleirão Wesley. Pena, Iveson. O Foguinho, Márcio Paulo, vinha chegando ali, Márcio Paulo, na área. O Dentinho acabou dando um chutaço ali pra cima, mas ele passou longe. Ele tentou o gol, mas a bola passou longe, Iveson. Ele tentou um chute forte. Se ele tenta a colocada ali, poderia surpreender o goleirão. Tiro de meta para o 7 de junho. Wesley na bola, bate pra frente o goleirão do 7 de junho. A bola sobe com Chuva, Chuva sobe, tenta a bola. A bola sobe com Aran. Já bota pra frente à procura do Foguinho. Sobe com o Rivaldo. Rivaldo já lança com Luiz. Sofreu a falta, falta para cartão ali, falta feia do Aran, falta para cartão, cartão amarelo, mas a equipe do Independente pediu impedimento pediu impedimento aqui do Luiz na volta, é? Mas o cartão foi bem, viu? A arbitragem não faz uma boa partida hoje aqui, Rumo Ascolo. Uma falta dura do Aran, recebeu cartão amarelo, falta para cartão, tá nervoso a equipe do Independente. Você percebe que há um nervosismo na equipe do Independente que muito desarrumada para esse segundo tempo. Bola parada para o 7 de junho, que não tem nada a ver. Ganha a partida, Lucas Sergipe na bola. Partiu Lucas, faz a jogadinha. Jogadinha aérea, subiu o Léo, tira bonito. Afasta Léo. Afasta Lucas, a bola tenta com caça, caça boa jogada. Quem sabe agora o contra-ataque. Sobrou para Caranguejo, sofreu falta forte, viu? Não tem cartão, viu, Márcio Paulo? Falta forte ali do Rivaldo, Ives. Mais uma do Rivaldo. Rivaldo é esse é caçador, viu, Márcio Paulo? Mais uma do Rivaldo e o árbitro vai lá, Iveson. Finalmente sai um cartão, né, Márcio Paulo? Cartão pro Rivaldo. Rivaldo camisa 6. Rivaldo foi o daquele lance, Iveson. Da jogada com o Caranguejo. É, já teria sido expulso nesse lance agora, Márcio Paulo. Esse cartão. Cartão amarelo ali pro Rivaldo. Mas Paulo, e o Fogão faz 2-0 no Vasco da Gama, Mas Paulo. Agora Botafogo 2, passeia sobre o Vasco da Gama. Nosso finado Vasco da Gama. Bola parada pro Independente, Chuva. Já tenta a jogadinha lá na área. Boa jogada de Chuva, a bola tenta com caça, afasta. Afasta o zagueirão baiano. Tá marcando o quê? Olha lá, o bandeirinha tá marcando. Olha lá, o bandeirinha marcando escanteio lá. Bandeirinha marcando escanteio. E o árbitro marcando o quê, Iveson? Me diga o que é que o árbitro tá marcando. Ele marcou falta, Marcos Paulo. Falta, foi? Marcou bandeira falta. Bandeira deu escanteio lá. O bandeira marcou escanteio. Ele vai voltar atrás, se comunicando, né, lá, é, Marcos Paulo. Ele vai voltar atrás. Lá, é.
Iverson, falta só se for falta de vergonha. Só se for falta de vergonha. Ele voltou atrás muito bem, muito bem. Muito bem, voltou atrás ali o Luciano da Silveira. Boa, marcada ali pelo Jadson, que marcou escanteio. Escanteio para o Independente, quem sabe na bola parada. Chuva na bola, capricha a chuva. Perna direita na bola, perde o Independente. 26 minutos jogados nesse segundo tempo. Escanteio para o Independente. Partiu chuva. Cruzamento na área. Bola no segundo. Subiu, sobrou para Léo. Léo tentou a bicicleta, sobrou para Carta. Caça de bicicleta! E que golaço! Que golaço! Caça rato! Caça rato! Gol! É do Independente! Caça! Caça! Caça rato! Que golaço! Gol de placa! Gol de placa aqui no estádio estadual de Simão Dias, minha gente. Vocês vão ver no replay. Um golaço, um gol de bicicleta. Caça rato, você merece. Você tava merecendo. Que golaço de placa, Iverson. Que golaço dele, Marcos Paulo. Um dos principais jogadores do Independente. Dominou no peito, Marcos Paulo. Só ajeitou e fez um golaço de bicicleta! Oi, Iverson! E vamos ressaltar a boa jogada do Léo Rito! Léo Rito! E de bicicleta também, deu um passe! Deu um passe! Foi jogada ensaiada, Iverson! Jogada ensaiada do Independente! Golaço do caça-rato! Tava merecendo o caça! O caça é cruel! O caça é cruel! Lá vai o Independente, Pedrinho! Já trabalha com foguinho! Boa jogada! A bola sobra para Rivaldo! Rivaldo afasta para lateral! 27 minutos jogados. Na hora que sai o gol do caça-rato, um golaço! Um golaço de placa aqui na cidade de Simão Dias. Já tenta o Independente, tenta pressionar, sobra pra caça. Caça escorrega, já sobra com chuva. Chuva ganha a bola, já toca com o Pedrinho. Pedrinho tenta fazer a jogada. Independente já muda a situação do jogo. Já muda a situação. Agora que tem pressa é o 7 de junho. Não tem pressa nenhuma. E caiu o jogador aqui do Independente, Iverson. Teve alguma coisa aqui. Jogador do Independente. Jogador do Independente. Vamos mostrar o replay aqui, viu? Vamos mostrar o nosso replay. Tem jogador. Isso é agressão. Se for agressão, é cartão vermelho, hein, Marcos Paulo? Pedem aqui. Expulsão do jogador aqui. Tá caído o Jean. Eu disse que se ele tem que tomar a mão desse jogo, Iverson. O árbitro tem que punir os jogadores, tanto do Independente como do 7 de junho, para ele não perder a mão da partida. Tem, vem. E tem gol lá, Mas Paulo. Tem gol, informou isso, gol importante. O Olímpico empata o jogo com o Boquiense, Mas que Paulo. Que resultado! Independente é o líder. O Independente é o líder com esse resultado. Com esse resultado, o Independente continua na liderança. Mas vai buscar o gol. Vai buscar o gol de empate com o Léo Rito. Jogada com o Caboclo. Capricha, Léo. Joga lá dentro, Léo. Jogou bonito. Caça, desviou. Sobrou. Saiu o galeirão. Goleirão Wesley. Cata firme. Agora o Wesley tem pressa. Tem pressa a equipe do 7 de junho. Tenta a ligação direta. Aram bate pra frente. Boa jogada do Aram. Caça tenta a jogada. 7 de junho vai pra frente. Tenta o gol. Só resta a vitória pro 7 de junho. Tentou a jogada, protege chuva. Iverson, vamos ressaltar que com a entrada do Léo Rito melhorou muito a equipe, a defesa, né, Iverson? Melhorou a defesa, compactou defensivo ali, Marcos Paulo. Ficaram mais próximos ali o jogo. Melhorou o jogo e segue 2-2. Marcos Paulo. Alteração na equipe, Iverson, do 7 de junho? Entra o 18, Marcos Paulo. Entra o 18 no 7, o Alisson. E sai o 7, camisa, ou sai o 7, Matheus. Matheus autor do gol. É. Cadê o... Tem outro saiu também, lá, né? Saiu o Lucas Sergipe, Marcos Paulo. Saiu entrou o 18. Entrou 18. Bate pra frente o Léo. Daqui a pouco a gente informa. Subiu o Dentinho, a bola sobra com o Pedrinho. Pedrinho protege, tenta a jogada. A bola sobra com o Caça. Caça bate pra trás pra Chuva. Chuva já toca com o Jean. Trabalha a equipe. Bola passa e escapa do Caça. Trabalha com... Nada. Manda seguir, marcou falta. Falta do caça-rato. Tempo técnico, Marcos Paulo. Então ele marcou parada tempo técnico, foi isso. É, ele falta marcou tempo técnico. Só de vergonha nesse lance.
Ele marcou tempo. Ah, ele marcou tempo técnico, foi isso. Parada técnica, ó. Foi brincadeira. Parada técnica. A arbitragem vai perder, tá perdendo a mão do jogo, Marcos Paulo. Tá perdendo o controle do jogo. Tá perdendo o controle, Iverson. A arbitragem tá perdendo o controle do jogo. Parada, parou uma parada técnica para a organização tanto do Independente como da equipe do 7 de junho. Fuse Modas, roupas de marcas e acessórios. Daqui a pouco a gente informa, Iverson, mas eu vou te... Iverson, que golaço do Cássio, hein? Que golaço, ele merecia, ele vem merecendo muito, Marcos Paulo. Ele vem merecendo, que é um gol de placa, difícil de vermos, Marcos Paulo. Um golaço desse, Marcos, difícil, tá raro, Marcos Paulo. Ele buscava, Iverson. Mesmo não jogando bem nas outras partidas, mas o Cássio nunca deixou de buscar, Iverson. E ele tava muito bem, só que né, com essas mudanças agora do segundo tempo, ele colocou o Cássio aqui mais pelo lado de campo, Iverson. E o Cássio no começo tava jogando... centralizado no meio e tava jogando muito bem. Mas o Cássio já caiu aqui pelo setor esquerdo de campo. O Marcos, técnico Valdo ali tentando arrumar um pouco bagunçado agora, ver se o Independente vem firme agora nessa parada, Iverson. E o 7 de junho vem pra cima, vem pra frente pra buscar o gol da vitória, que só resta pro 7 de junho, é só a vitória. Só Iverson. A vitória, interessa. Marcos Paulo, lembrando, ó, o Botafogo faz 3-0 no Trembala e passeia, Marcos Paulo. Passeia, passa o trator em cima do Gigante da Colina. Informação do craque do jogo aí, Iverson. Quem quiser escolher o seu... Bola parada aí, Iverson, para o 7 de junho. O Jefferson. Tenta o cruzamento. A bola sobra. Subiu, tirou bonito ali o Dentinho. A bola sobrou pro Rivaldo. Partiu, bateu, houve o desvio. Houve uma mão, Marcos Paulo. A equipe, o juiz não dá nada, Marcos Paulo. Houve desvio, uma mão aqui do jogador do escanteio sete. Para o 7 de junho. Tá lá o Alisson na bola que já bateu curtinho. Bateu, juizou na área. Tá sozinho, sobrou. Tira, afasta, Léo Perigo. Sobrou com o goleirão. Cata, firme, Washington. Salvou o Léo, hein, Iverson? Léo salvou e depois o Washington salva o Independente. Bate pra frente à procura do Caranguejo. Domina, Caranguejo. Domina bonito. Tenta a jogada. Boa jogada do Caranguejo. A bola saiu. Mas se a bola saiu, Iverson, foi... É lateral, lateral para o Independente. Lateral, né, lateral para o 7 de junho. Já começa com o Fabrício. Aperta Caranguejo. Já troca com 4 o zagueirão, camisa 4 baiano. Aperta o Pedrinho. Toca no Wesley. Já coloca aqui no setor esquerdo. Já bate pra frente, caça rápido. Pegou no caça. E saiu com tudo. Lateral para o 7. A bola saiu lá atrás. E gol, então, gol importante, viu, Marcos Paulo? O Olímpico vira o jogo. O Olímpico vira o jogo em cima do Boquinhense, viu, Marcos Paulo? Virou o jogo a equipe do Olímpico e assume a vice-liderança. Vice-liderança. Que grupo, hein, Ibsen? Que grupo embolado. Que equilíbrio, mano. Que equilíbrio, mano, nesse grupo D. 7 de junho. Já trabalha a bola. Curtia com o Rafael Arce. Já tenta o lançamento. Aran. Intercepta Aran. Muito bem Aran hoje nessa partida. Tenta a jogada. Aran corre pro meio. Tentou a jogada com o Dentinho. Dentinho faz boa jogada com o Pedrinho. Setor direito de campo. Protege Pedrinho. Já toca no Aran. Boa jogada. Aran tentou cruzamento. Pega o goleirão Wesley. Cata firme. Cata firme. E atenta o lançamento à procura do Arthur. Arthur domina errado. Sobra pra Chuva. Chuva já joga atrás. A bola já toca com o Léo. Léo bate pra frente. Afasta o perigo. É isso aí, Léo. Chuva domina. Já tenta a jogada com o Caranguejo. Tira o Fabrício. A bola sobra com o Lucas. Lucas bate pra frente. A bola pega no jogador, no Arthur, e sai pra lateral. Lateral para o Independente. 35 minutos jogado. 35 minutos jogado desse segundo tempo. 2-2 aqui na cidade de Simão Dias. Já tenta a jogada. Foguinho recupera. Boa jogada do Foguinho, mas a bola saiu.
E lembrando, né, com essa dupla em campo, Caranguejo e Caça-Rato, não tem placar em branco. Tem placar em branco. E lembrando do craque do jogo, viu, galera? Craque do jogo. Vão aí no nosso Insta. Se inscreve. Volta no seu craque do jogo. Recupera a equipe do 7 com o Rivaldo. Tentou a jogada. Dentinho recuperou, mas já saiu. Marcou a arbitragem, saída de bola. Lateral para o 7 de junho. Já tentou a procura. Afastou, marcou a falta. Falta em cima do Arã. Falta bem marcada agora pelo Luciano da Silveira. Falta para o Independente. Lembrando do craque do jogo, galera. Vai lá no nosso Instagram, WebTV Simão Dias. Vai lá no Stories, no nosso Stories. Tem uma caixinha lá, você escolhe o seu craque do jogo. Já bate para frente, Arã, procura do Caranguejo. Caranguejo sobe, tenta, desvia bonito. A bola tenta sobrar com Caça. Caça recupera a bola. Tentou a jogada com Jean. Jean Luca toca, a bola sobra com Chuva. Chuva protege, protege bem Chuva. Boa jogada de Chuva. Já tenta o lançamento, procura de Caranguejo. Boa jogada. Caranguejo bateu cruzado. Sobrou. Capricha, Dentinho. Se atrapalha, Dentinho. Tocou de novo, Caranguejo. Bate na defesa, afasta o 7. Sobra com Caça. Caça, boa jogada de Caça. Quer no drible. Afastou, saiu com bola e tudo. Que pressão! Que pressão do Independente, Iverson! Eu quase vi o gol do homem que é cheio de perna, do Caranguejo, Iverson! Segue o jogo, Márcio Paulo! Escanteio pro Independente, Chuva na bola, perna direita na bola, quem sabe, Chuva? Capricha, Chuva! Capricha, Chuva! Partiu Chuva, cruzamento na área, a bola sobrou, Caranguejo, tira o zagueirão, afasta o perigo! A bola sobra para Arã. Arã domina bonito. Faz a jogada, Arã. Capricha, Arã. Belo chute de fora da área, Arã. Catou firme, solta. E nós temos Wesley. Já tenta a ligação direta à procura. Subiu o Lucas, bate para frente. Deve um toquinho ali, não marcou falta. Tentou uma jogada individual. Recupera, Arã. Que partidaça do Arã. Boa jogada do Arã. Bate para frente, Arã. A bola sobra com o Rafael. Tentou a jogada. Pedrinho na marcação, tenta fazer um dois, chega bonito Jean, recupera a bola pro Independente, tenta a jogada, boa jogada pro setor esquerdo, partiu Caça, quem sabe agora Caça, faz a jogada Caça, que jogada linda, cruzamento da área, vai Dentinho, pega Dentinho, saiu com tudo Iverson, que jogada do caça-rato Iverson, desequilíbrio é demais, rápido, ele é um caça-rato, ele é um rato Iverson, botou na frente o Caça, deixou comendo poeira o zagueirão baiano Iverson, zagueiro baiano que é lento Marcos Paulo, já poderia ter mais jogada desse lado aqui que ele não então acompanha, então ele tá lento Iverson, o baiano tá lento, bate Wesley pra frente, sobe Foguinho, afasta o perigo, boa jogada do Foguinho, sobra com Dentinho, vamos Dentinho, capricha a jogada Dentinho, boa jogada individual, trabalha a bola Dentinho, sofreu a falta, o juiz não marcou, segue o lance, recupera o 7 de junho, boa interceptação do Chuva, boa Chuva, já tentou a jogada aqui, tentou pelo fundo, tentou o cruzamento, tira, afasta Arã de novo, sobra a bola com o Foguinho, bate pra frente. Aperta o 7 de junho. Recupera Dentinho, tentou a jogada. Tomou a falta dura ali. Do Rivaldo, hein, Iverson? Já tem cartão. Do Rivaldo, tomou outra chegada do Rivaldo que já tem cartão. Parou o lance, né, Márcio Paulo? Ele parou o lance ali na jogada. Jogada de parou o lance, o Rivaldo tá com crédito com a arbitragem, o Rivaldo. Tá com crédito, é. Também com o nome desse, né, Iverson? Tem que ter crédito mesmo, pentacampeão Rivaldo. 40 minutos jogados desse segundo tempo, amigo. É pressão, amigo. Veja o lance. Falta dura, viu, Iverson? Chegou pra matar a jogada. Chuva na bola, autoriza o árbitro. Luciano da Silveira Santos. Tenta a jogada, aquela jogadinha. Aquela jogadinha com o Caranguejo. Autorizou o árbitro. Chuva faz a jogada. Subiu ali o zagueirão baiano. Perdeu o tempo de bola ali. O baiano e coloca para escanteio. Vai Chuva na bola. Escanteio para o Independente. Que não tem nenhuma pressa. Resultado importantíssimo para o Independente. Chuva na bola. Capricha Chuva. Perna direita na bola. 41 minutos jogados. Desse segundo tempo, partiu Chuva, perna direita na bola, jogou na área, subiu a defesa, afastou o perigo, subiu pra Dentinho, afastou ali, sobra com Léo. Léo faz a jogada, boa jogada de Léo, capricha Léo, faz o cruzamento,
se recupera, o Baiano ali, boa jogada do Baiano, se recuperou ali, colocou para escanteio, mais um escanteio para o Independente. Bate curtinho com o Léo, Léo faz a área, cruzamento na área, tira o zagueirão, Fabrício. A bola sobra aqui com o Luiz, Luiz faz a jogada em cima do Jean, tenta o lançamento. Bate Lucas para frente, Caranguejo vai na bola, não desiste Caranguejo, mas a bola sai em linha de fundo, tiro de meta para o 7 de junho, que tem pressa, tenta fazer o gol da vitória o 7 de junho, que só a vitória importa para a equipe do 7 de junho. Com esse resultado, o 7 de junho praticamente eliminado da competição. Já tenta a jogada pelo setor direito de campo aqui com o Israel. Israel já tenta a jogada com o José, deixa a bola passar, sobra, chuva chega na bola, chegou na bola, chegou com falta. Falta para o 7 de junho ali, uma falta, e o Chuva tem que tomar cuidado que já tem cartão aí, Ives. É, o Chuva já tem cartão, mas Paulo, e foi falta, entrou forte nessa jogada aí. Entrou forte o Chuva, falta bem marcada pelo Luciano da Silveira Santos, falta para o 7 de junho, 42 minutos jogado. Tá ali o Alisson na bola. Bola parada e perigosa para a equipe do 7 de junho. Bola pelo setor direito, perna direita na bola, Alisson. O árbitro autoriza. Alisson na bola. Vai fazer a área. Perna direita na bola. Faz o cruzamento. Saiu o goleirão. Ó, saiu, catou firme. E sofreu a falta. Falta do goleiro ali, e tudo que ele queria, Ibson. É. Chegou ali o Baiano. Fez falta ali no bom goleiro da equipe do Independente, o Washington, Ibson. Que partida. Marcos Paulo. Excelente do goleiro que vem. Iverson, e também o craque do jogo tá bombando aí, viu? Tá bombando o craque do jogo. Bombando o craque do jogo. Vamos lá, vota, vai lá no nosso Instagram, no stories do nosso Instagram, Web TV Simão Dias, e escolhe o seu craque do jogo. Já vem a equipe do 7, trabalhando a bola, tentando a jogada com o capitão, recuperou o Dentinho, que boa jogada. Já coloca no Caça, Caça tenta a jogada, jogada individual é com ele, boa jogada do Caça. Juiz não marcou nada. Manda ele levantar, já sobra com o 7 de junho, já tenta o lançamento. A bola é na defesa para Léo. Chega Léo, bonito, tira Léo, dois tempos. Que jogada do Léo! Que raça desse zagueirão! Já tá voltando, Iverson, ele tá voltando. Marcou impedimento. Impedimento ali e o Léo bota fogo na partida, Iverson. Opa, que recuperação, hein, Marcos? Que recuperação do Léo. O Léo se impõe. O Léo tá com vontade. O Léo Rito, camisa 4 da equipe do Independente. Foi marcado ali e a revolta do treinador, né, Ibson? Do treinador Ronaldo com o próprio jogador ali. Tá dizendo, reclamando com o Alisson ali. Dizendo elogios ali a ele. Exaltadas, a flor da pele ali a reclamação. Tudo que o Independente queria era bola parada. Bola parada para o Independente. Foi marcado ali o impedimento. 44 minutos jogado desse segundo tempo. Que ótimo, que excelente resultado para o Independente. Com esse resultado, Iverson, Independente é o líder. É o líder. Segue o líder. Segue o líder. Segue o líder. Chuva na bola. Autoriza o árbitro. Bate pra frente, Chuva procura do Caça. Caça tenta, subiu bonito ali. O zagueirão já domina Léo. Léo ganha a bola. Tenta a jogada, a bola sobra pra Dentinho. Dentinho protege. Tenta a jogada, sofreu falta, Iverson. Falta dura do Baiano, na frente do árbitro. Deixou o braço ali no... Deixou o braço ali no rosto, ele já tem cartão, Iverson. O Baiano já tem cartão. Falta dura, Iverson. Falta dura ali do Baiano, na frente do árbitro. 45 minutos jogados desse segundo tempo. Eu quero ver a parcial, Iverson. Eu quero saber a parcial. Parcial do craque do jogo? Vamos ver, Márcio Paulo. Vamos conferir aqui a parcial do craque do jogo, a gente passa já. Falta ali no Dentinho, Iverson, com uma boa partida do Dentinho ali. Boa partida também, boa Márcio Paulo. Estreia. E tudo que o Independente queria, Márcio Paulo, essa falta aí no jogo. Tudo, Márcio, hoje tivemos, Ivo, boas atuações individuais dos jogadores do Independente, Iverson. Tanto do Aran, tanto do goleirão Washington, grande estreia, do Lucas, do Kevin até quanto teve. O Léo entrou muito bem. O Jean, o Chuva, o Caça, todos os jogadores, Iverson. Entraram e jogaram bem aqui. Hoje aqui na equipe do Independente.
que entrou dormindo, não foi isso? Entrou dormindo, tomou uma virada, e depois teve que correr atrás. E num golaço, Iverson. Golaço, Marcos. Um golaço que você só vê aqui na Web TV que traz, Iverson. Só a Web TV traz esses melhores lances, esses gols fantásticos. Aqui é com a Web TV. Mas, Paulo, lembrando que ele já tinha tentado, né? Várias outras vezes essa bicicleta, né, Marcelo? Esse lance, né? Com certeza, Iverson. Com certeza. E hoje ele acertou. Ele acertou, Iverson. A jogada, Iverson. Vamos lá. O gol, Zayada, pedalou lindo. E que golaço do Caça. Confira aí, você só confere aqui. Replay, tudo aqui na Web TV, trazendo o melhor do esporte para você. Falta para o Independente, chuva na bola. Autoriza o árbitro, chuva na bola. Quem sabe na bola parada. Partiu chuva. Partiu chuva. Ele não escolheu o que ia fazer. Se dava no gol, se cruzava e acabou isolando a bola. Tiro de meta para a equipe do 7 de junho, que tem pressa. 47 minutos de jogada desse segundo tempo. Tenta o gol da vitória, o 7 de junho. Sua vitória. Sua vitória leva o 7 de junho a uma classificação. Wesley na bola, bate pra frente. Bota pra frente, sobra com Caça. Boa jogada, trabalhou com Pedro. Pedro faz a jogada individual, tentou a jogada com Pedro. Tira o zagueirão, salva o zagueirão Fabrício, que já perdeu a bola. Jean, já base aqui a jogada com Caça. Quem sabe agora, Caça vai pra cima. Foi pra cima, que isso, Caça? Que jogada, pediu gol. Que jogada do Caça, recupera bonito, Rafael. É abusado, Iverson. É abusado dele. Ele pediu, Rafael chamou o Caça e ele deu, Iverson. Ele foi lá e deu. 7 de junho no ataque. Boa jogada aqui com o Alisson. O Alisson tenta a jogada pro Dentinho. Se atrapalha o Alisson. Iverson. Se atrapalhou. Ele sentiu a reclamação do treinador. Ele se atrapalhou ali, o Alisson. Capricha, Alisson. Era uma grande jogada, Iverson. Uma boa oportunidade, uma boa oportunidade, Marcos Paulo. Segue sentindo ali o Dentinho, viu, Marcos Paulo? Segue sentindo ali o Dentinho. Léo Rito na bola. A jogada do Léo aqui, à procura do Caça. Luiz mandou voltar. 4 minutos de acréscimo. Já estamos já nos finais. Nos finais desse jogo. E que jogão. Que jogão. Que jogão. Que jogaço aqui na cidade de Simão Dias. Que jogaço entre as duas equipes. Independente 7 de junho. Encerra a partida, o árbitro. Encerra o jogo aqui na cidade de Simão Dias. Na cidade de Simão Dias, termina o árbitro. Final de jogo, Independente 2, 7 de junho 2. Independente busca o empate, sai na frente, toma a virada e vai buscar um empate histórico com o Caça-Rato fazendo um golaço. Um abraço aí para Vovinho. Vovinho, parabéns. Muito obrigado, Vovinho. Um abraço também para a família do Léo aí, que veio de Aracaju prestigiar o bom futebol. Muito obrigado, até vocês. Obrigado aí, muito obrigado a todos aí que prestigiam. Bom trabalho da Web TV Simão Dias. Acaba a partida e já temos o craque do jogo aí, Iverson. Quem será o craque do jogo, Iverson? Temos escolhido aí o craque do jogo, Iverson. O craque do jogo não poderia ser ele, outro Iverson. É o Caça-Rato, Iverson. Caça-Rato, sem dúvida, não poderia ser outro. Caça escolhido, o craque do jogo. Com um golaço. Mas Paulo, estamos chegando aqui com ele, Mas Paulo. Ele disse que até que enfim, estava na hora desse troféu de craque do jogo, Mas Paulo. Caça, a gente se emocionou, a galera... Os internautas se emocionaram com esse golaço seu. Fala desse empate, fala da classificação do Independente, que está classificado para a próxima fase, e fala desse golaço, que você já tentou outras vezes, né, Caça? Muitas. Eu tentei, mas só que ia para fora sempre. Meus companheiros até criticavam eu, a minha pessoa. Eu falei, um dia eu vou conseguir esse gol. E eu tentei, hoje fiz, deu certo, graças a Deus. E sobre o
o resultado que a gente tava precisando aí, graças a Deus deu certo, mas ainda tem a próxima fase que foi em Deus não vai dar tudo certo e é isso aí. O Cássio, manda um abraço pra sua família, amigos que dão aquele incentivo, aquela moral massa pra gente crescer na vida, né, Cássio? Isso aí, eu quero agradecer a minha família aí primeiramente a Deus, segundo a minha família aí, e o pessoal todo lá que me apoiou lá no meu povoado lá. É isso aí, grande abraço, galera. Ô, Cássio, fala de novo, você é de Itaporanga, mas qual é o povoado, Cássio? Povoado Costa, de Itaporanga, povoado Costa. Um interiorzinho lá da cidade de Itaporanga. E esse golaço aí vai pras redes, já tá na rede, viu, Cássio? A gente vai postar lá na Web TV, você merece, cara. Deus abençoe, Cássio. É isso aí, que foi, Deus. Valeu, obrigado. Ô Iverson, tá me ouvindo? Fala aí com o Cássio aí, na moral. Conversar um pouco com o Cássio aí. Merecedor, Cássio aí, tá de parabéns, Cássio. Até que enfim chegou e chegou com um gol de placa. Você merece uma placa com o gol mais bonito da Série A2 do Campeonato Sergipano. Parabéns, Cássio Rato. O Márcio Paulo falou que você merece um troféu pelo gol de placa, pelo o gol mais bonito da Série A2, Cássio. Ah, é isso aí, foi merecido, mas é isso aí, eu agradeço muito de coração. Deus abençoe, Cássio, tamo junto, pai. Valeu. Muito obrigado, Iverson, aí conversando com o craque do jogo, Cássio Rato, merecido aí, fazendo um gol de placa e colocando o Independente na liderança do campeonato aqui. Um grande jogo aqui na cidade de Simão Dias, onde a equipe do Independente foi buscar um empate histórico aqui, um empate com um golaço do Cássio, e onde você só vê aqui na Web TV Simão Dias. Quero agradecer a todos aí mais uma vez pela grande audiência, pelas belíssimas imagens aí do nosso cinegrafista aí. Capita aí aquele nosso ponto turístico aqui, o nosso ponto turístico aí, capita aí pra gente encerrar com essa grande transmissão aqui na cidade de Simão Dias, onde a equipe do Independente aí, ó, com esse lance do Léo, jogada ensaiada, e o Cássio Rato foi lá e bicicleta. Alguns lances, né, Marcos Paulo? Alguns lances da partida, somente esse gol. Tirou a camisa, Marcos Paulo, disse, agora sim. Mereceu, né, Ibson? E também tomou cartão e é suspensão, né, Ibson? Suspensão, é. Olha lá, Marcos Paulo, mais lances da partida. Que gol perdido, que gol, né, Marcos Paulo? Ele ratou a cabeçada, né? Aí, o Dentinho, que fez uma boa partida, Ibson. Tanto o Dentinho, como eu acabei de ressaltar. O Lucas Sergipe também, da equipe do 7 de junho. Boa partida. Boa partida também. Os jogadores, a estreia do Washington pegou muito bem, não teve... Nem comprometeu nenhum dos gols aqui. Aliás, ele salvou a equipe do Independente nessa tarde aqui na cidade de Simão Dias. Com grande defesa. Olha que defesa dele, Ibson. Grande defesa do goleirão Washington. São lances aqui da nossa transmissão, lances do jogo. Agradecer, Márcio Paulo. Agradecer a todo mundo que esteve conectado hoje nas nossas redes, Márcio Paulo. Todo mundo que interagiu com a gente no Instagram, nessa transmissão. Muita gente conectado e curtindo aí a melhor transmissão. A melhor transmissão da 2 está aqui na Web TV, Márcio Paulo. Com certeza. A Web TV é a que mais cresce em Sergipe. É a que mais cresce no Brasil. E é com Web TV trazendo o melhor do esporte para você. Um abraço também a Joelma Alves, aquele abraço aí. Deus parabéns, abençoe, né? De hoje parabéns. Aniversariante de hoje, né, Márcio Paulo? Deus abençoe. E o Independente deu esse presente, não foi para ela? Com certeza. Joelma, parabéns, te amo. E entrou para a história, né, Márcio Paulo? Independente entrando para a história, né, com esse feito aí classificado pela primeira vez em 7 edições para a próxima fase da competição da Série A2. Com certeza, Ibson. Aqui está, na verdade, o Independente precisa... Aí também aqui em oferecimento da nossa partida aqui dos nossos patrocinadores, Autopeças São Vicente. Você vai lá fazer seu alinhamento, balanceamento e serviço em geral com Autopeças São Vicente. Aí na Praça da Folia, do nosso amigo Bateria. Quero mandar um abraço aí também para ex-jogadores da equipe do Independente, o Helder e o Reginaldo aí que estão em Santa Catarina assistindo aqui a transmissão da Web TV. Para todo o Brasil aqui, o Web TV trazendo o melhor do esporte para você.
Rana Planejado, aqui do nosso amigo Gidelso aí na Praça do Cemitério. Jogadores comemoram, né, Ivo? Comemora, hoje é dia de comemorar esse grande jogo da equipe do Independente. E temos aqui o Mospolo, Independente com 15 pontos, não é isso, Mospolo? O Independente só depende dele, Ivo. Então. Independente só depende dele, porque o segundo colocado aqui com a vitória, o Olímpico venceu o Boquiense, foi a 14 pontos. 14 Independente pontos. Só depende dele. De uma vitória em cima do Botafogo. Do Botafogo. Isso. Enquanto o 7 joga contra o Boquiense. E o Olímpico, Iverson, pega a equipe do Amadense. Ainda tá enrolado esse grupo. Tá enrolado. Tá indefinido ainda esse grupo, Iverson. Joga pelo empate, né, Marcos Paulo? Com empate tá classificado, né, Marcos Paulo? Não é isso? Independente fica com 1 de saldo. Zerou, né? O saldo do Independente tá normal, tá 0. O Boquiense, 13 pontos e 1 de saldo positivo. O Olímpico vai para 14 pontos e 9 de saldo. Indefinido ainda esse grupo. Vamos para a última rodada ainda. Vamos para a última rodada, é verdade. Decidido na última rodada, viu? Decidido na última rodada, gente, porque o Olímpico tava empatando. O Olímpico acabou virando a partida em cima do Boquiense, então embolou mais ainda o grupo. Com o empate, o Independente se classificava, mas o Olímpico venceu. Venceu o Boquiense e embolou o grupo, foi a 14 pontos. O Boquiense ficou com 13, o 7 foi para 12. Tudo embolado, Iverson. Tudo embolado na competição. Até o 7 de junho, Ivo. Ainda tem chance. Ainda tem chance, Iverson. Mas para eles foi mais duro hoje, viu, Marcos Paulo? Eles veem as possibilidades menores do que a do Independente, né? Com certeza, Iverson. Com certeza. Então, ficamos por aqui nessa transmissão, né, Marcos? Com a melhor transmissão, a melhor cobertura da Série 2, tá aqui. Tá aí, ó. Tá na tela. Campeonato Sergipano Série 2 é aqui na Web TV, trazendo o melhor para você. Até a próxima, gente. Até as, se Deus quiser, as quartas de finais. Mas também quarta-feira tem transmissão. Tem transmissão. Que você só vai ver aqui na Web TV. Um abraço, fiquem com Deus. Quero obedecer até o pra cansar. Você que é papá.
depois jogando na minha cabeça.